Só tem energético e whisky. Qual é, cara? Como tá lagado, ele tá doidão, pô? Eu sou doidão mesmo. Foi? Fala, rapaziada. Enfim, a gente conseguiu entrar no ar. Graças a Deus. É, tivemos alguns probleminhas aí técnicos, mas com um pouquinho de atraso, mas a gente conseguiu entrar, tá? É, primeiramente, queria agradecer a Deus por estar aqui, né, cara? Pô, a gente passou por algumas coisas aí essa semana. É, muita coisa, entre aspas, dando errado pra gente desistir, mas a gente é forte e certeza que isso aí foi coisa que veio preparando pra gente tá cada vez mais forte na frente, beleza? É... Próximo agradecimento aqui são pros convidados. Tamo junto. Batoré, Brendim, os caras são diferenciados, já vieram trazendo aí, ó, a taça de campeão, metendo essa bronca aí, ó. Aí, segura, pai. Jogou aonde, pô? Ô, Dudu. Pô, boa ferma cumba pra gente não tá aqui. Deu febre, dor de cabeça, dor no corpo. Dudu, mas já nós, se nós ligou. É ruim. Dudu, já se ligou que o amigo esqueceu da gente, né? Eu nem se ligou que o amigo esqueceu da gente. Nem agradecimento, não, tá, pô. Tranquilo. Nem passei a palavra ainda. Irei me retirar. Então, é isso, galera. É... Agradecer também aqui meu parceiro Tarcísio, que tá junto com a gente no projeto. Dudu, Carlos Eduardo, mais conhecido como Dudu, tá com a gente em frente também. E também não posso deixar de esquecer do... Não posso deixar de lembrar, na verdade, né? Do Guilherme, que tá com a gente na produção aí, nosso produtor. Cara bravo, abraçou a ideia com a gente aí e tamo junto. Tarcísio, Dudu, passa a palavra pra vocês, se quiserem comentar alguma coisa de início. Fala, rapaziada, tudo bem? Boa noite aí para todo mundo que está acompanhando, boa noite aos convidados. É o start de um projeto que a gente, né, vem idealizando há um tempo e nada melhor do que começar com os caras aí que são multicampeões, né? Falou em futebol de várzea, falou dos caras aí. Então, rapaziada, fiquem à vontade, vocês podem falar o que vocês quiserem, vocês estão em casa, tá bom? Show. Show de bola. Fala, galera, boa noite. Começando mais um projeto, aquela parada, foguete não tem ré, irmão, vamos pra dentro. Outra parada, aquela pergunta que tem que fazer pra eles, a gente não sei, a gente tanto faz. Tem que fazer pra eles? É pra eles, é pra mim? Não sei, pra eles, pô. Ah, então, meu irmão, jogou aonde? Só pelado. Só pelado, esquece.
Fala aí, vamos lá, mano. Fala então, aí. Então, galera, antes de tudo, eu vou agradecer também aqui ao nosso apoiador, o Fontenelle, rede de proteção e tela mosquiteiro, que abraçou essa ideia junto com a gente, está patrocinando. O amigo deu uma moral pra gente e com certeza nesse programa e nos futuros ele vai estar com a gente. A gente nunca vai esquecer desse pontapé inicial, que ele foi primordial pra gente começar aí. Valeu, Vitor. Brigadão, irmão. Então, vamos... O mosquito está te atrapalhando? Vamos procure lá, galera. Procure Fontenelle, rede de proteção e tela mosquiteira. Fontenelle! Tá certo, moleque. Deu uma moral no mexão. Então, galera, a primeira pergunta vai ser pros dois de cara e vocês de cada um respondem da forma que quiser. Já é pra entrar já na polêmica, já na resenha. Fica à vontade. Eu iniciei lá no Facebook a pergunta e é o seguinte, irmão. Pra ganhar, botar um time pra ganhar, por 50 reais, tu sai de casa, irmão? Eu não saio não, de casa não, 50 reais. Só se for meus amigos. Pô, eu saio, cara. Eu tô sempre no meio da minha rapaziada aí, tá ligado? Pra time de fora eu não saio não. Agora, pros meus amigos, minha rapaziada, eu saio, pô. Tá certo. É isso. Não tem jeito. Indo nessa linha, né, de sai, de bicho, de receber pra jogar, o comentário ali, mais ou menos ali em julho, agosto, né, não lembro exatamente o mês, mas que o Alex Teixeira deu um bicho forte, pagou um bicho forte aí no Apollo 11, né? Aí vocês acabaram trazendo aqui a orelhuda ali pro Apollo 11. Eu tive a felicidade de poder estar ali, né, trabalhando com arbitragem e pude realmente ver que era um time diferenciado. E aí, rapaziada, realmente houve esse bicho forte aí? Eu vi foto, stories de envelopes da AS, né? Não, AT. ATS. E aí, fala o que houve lá pra rapaziada que tá curiosa até hoje. Que muito se especulou, mas pouco se sabe. Não, rolou um dinheirinho. Pô, cara, dinheirinho? Sendo bem sincero, tem muita gente que acha que por ele ser cria lá, vai jogar com a gente, tá com a gente, por ele ser o Alex Teixeira, acha que ele paga jogador. O Apollo 11 ali, ninguém paga jogador. Nós fomos campeões, o que aconteceu foi que foi dividido o prêmio de igual pra todo mundo. E foi nos envelopes, teve os envelopes, aí o pessoal fez um story. Entendeu? Vai falar alguma coisa, Batalha? E esse envelope aí veio pesado? Veio um dinheirinho maneirinho. Ou de acordo com o cara jogador? Não, veio um dinheirinho maneirinho. Alguns pegaram pouco, outros pegaram você mais. Você pegou quanto? O maior negócio maneirinho. É aquilo, né, cara? Quer me enganar, me dá bala, Juquinha. Me deram. Quanto galo? Batido. Quanto galo? Oi? Quanto de galo? De galo. Deu pra enganar aí. 5, 6 de galo. Aí. Tá certo. 5, 6 de galo pra é quase pra meu eles salário. Falarem assim, é porque não foi igual pra todo mundo. Mas é cria, né, mano? A verdade é essa. Diferente, né? Nós tá arruinando osso já tem muito tempo. Cria, não é criado, né, não, Batoré? Tipo, não, Brendinho? Teve... Pode falar, né? Pode, pô. O Thiago Rezende, goleiro. Pô, o cara queria levar a premiação toda, ele achou que ele tinha que levar 7 mil reais, mano. Qual é, Thiago? Pô, tu não agarra nada, mano. Todo respeito, é meu irmão. 7 mil reais. Pô, é sacanagem. Ué, nem jogador 7 de mil reais. Não, queria mesmo levar o dinheiro todo, pô. Aí saiu do grupo, falou que não vai mais na Apollo 11, mas ficou felizão que ele não vai, que é mais dinheiro pra dividir pra nós. Mais dinheiro e sem contar que ele é muito chato, ninguém aguenta ele, né? Chato. Muita coisa. Ele e o Patão, que ninguém só aguenta só porque também. Ele pegou um pênaltizinho na final, que ele levar os 7 não, mil. Não, pegou dois. Pegou ele dois. Ainda pegou falou dois, que ia pegar, dois. Ele falou que ia pegar. Ele chegou dois. Na roda, gritou que ia pegar, isso aí foi uma parte dele que ele chamou. Mano, a responsa. Foi legal, mas pô, da mesma forma que ele foi responsável, tá ligado? Que ele foi uma pessoa assim, exemplar lá no campo, ele tinha que ser na hora de dividir de igual pra todo mundo, né? Ele queria o prêmio todo pra ele, pô. Aí não é legal, não adianta. Aí, Bambi, a tua irmã tá online aqui, falou meu nome na live. Beijo, meu amor. Tá em casa, Brendinho. É cunhado, mano? Não, pá, maluco, minha irmã é casada, rapaz. Se liga na tarde. Qual é essa? Desculpa, então, Brenda, desculpa. Então, rapaziada, mantendo essa mesma linha aí de Apollo 11, eu tava pensando aqui, né? Eu sei que o time de vocês é um time ali de bairro, a galera tudo fecha há muito tempo. Com certeza. Outros jogam outros campeonatos separados de vocês, mas quando junto o Apollo 11, tá todo mundo junto. A pergunta é o seguinte, cara. Quando os caras chegaram pra jogar a final, Fernandão e o Alex,
teve vaidade de algum jogador de ficar puto, tipo, ruiu o osso o campeonato inteiro e agora não vou jogar? Mesmo se tivesse com raiva, vaidade, estressado, não, chateado, não vai jogar, filho. É o Fernandão, é o Leco. Já deu tapa na neve, porra, pai? Porra, tá maluco? Vai embora. Tá em casa. Da maneira, mano. Rapaziada reconheceu também. O Lucas também, que veio jogando o campeonato todo com a camisa 7, deu o Leco jogar. Fernandão também, não tem como botar aquele homem no banco, parece um Transformers. Até no grito ele ia ganhar, gente. Se viesse o volante lá, amigo dele, também eu não ia jogar, não. Ah, mas o lateral, como é que eu ia jogar? Jogou o campeonato todo sem fazer um arco, fui campeão, filho, esquece. E vem cá, cara. E o Batoré, nessa trajetória aí, cara, do Apollo 11, tu foi o capitão, né? O primeiro ano eu fui capitão, no segundo eu comecei capitão, só que houve um desentendimento lá entre o diretor, alguns jogadores. Aí eu deixei de ir, então eu perdi a faixa pro Paulão, mas tá em casa. Mas me considero capitão do time também. Eu, Bambi. Dos capitões. Né? E como que é esse peso, cara, de carregar? Vocês, né? O Bambi também foi capitão também em algumas partidas. Esse peso de carregar ali a braçadeira de capitão num time tão estrelado. Eu já tô velho, né, cara? Assim, tenho 32. Já tô velho. Fala isso não, cara. Eu tenho 32 também. O Patão tem 33, quer jogar veterano, não. Master. 33 não. 32 e 10 meses. O Patão tem 32 claro. E 10 meses, quer jogar veterano. Dudu, tem quantos anos, Dudu? E nem no veterano ele tá aguentando. Mano. Quanto? 32, pô. Não parece, não. Os caras mais ricos do futebol amador tá do meu lado aqui, gente. Se eu pego 100 pra jogar, imagina quanto ele pega pra pitar. Esquece. Não, tá maluco, sou igual você, irmão. 50 só nem de casa, velho. Ele inventou essa lá, pô, no Facebook pra gente ver, pô. Tem um amigo aqui que não. Não vou falar o nome, mas... Tem um amigo aqui que é garimpeiro. Garimpeiro. Não é isso, não é garimpeiro. É valorizado aonde você vê, amigo. A gente, obviamente, que tá trabalhando para apitar em bons campos, em bons lugares, mas também a gente saiu da várzea, amigo. Saiu do terrão, saiu do... Tipo, pô, é isso, entendeu? Calma aí, Bujica, segura aí, pô. Você jogou aonde? Foi no Guarani lá vender açúcar, tá falando pra gente que é jogador, posta TBT toda semana, quer ficar largando pra mim aí na live? Mano, segura aí, Dudu. Futebol amador não tem como, na moral, vou falar. Não, vocês, pá, profissional, jogou em clube, viajou, já é, mano. Mas futebol amador tem que dar uma brigadinha aí pra discutir, tem mano. Tem que tirar o chapéu pro amigo. Futebol, mano, é o que eu falo pro Bambi, Bambi nem gosta que eu falo isso, mas vai passar 100 anos, né, Bambi? Eu falo, né? 100 anos, eu vou morrer, ainda vai lembrar do Batoré, mano. Já tô eternizado, graças a Deus, fui minha parte. Sem puxar saco, tá, gente? Tem um monte de jogador puxar saco aí, amigo do outro, tudo, né, mano? E eu acho isso maneiro, mano, porque ele é um moleque bom de bola, tá ligado? Vão lembrar lá na frente, não é igual o Patão, pô. O Patão todo mundo quer esquecer, pô, é verdade. Ninguém quer perto, é legal, pô. Eu excluí ele do meu Face, eu excluí ele do meu Face. Pô, excluiu o cara do Facebook, tu tem noção do que é isso? Não dá, pô. Mas esse Patão é o que jogou na Champions pelo time do Pilar? Pelo Barreira do Pilar? Ele mesmo. Não, o Patão é bom, cara. Gente boa. Bom. Entendeu? Parceiro, trabalhador, família dele ama ele, mas futebol, mano. Só tá lembrando 20 anos atrás, não tem como. Da minha idade, tá morto. Tá vivendo de passado, né, mano? Infelizmente, não dá. Eu tive a oportunidade de assistir o Patão jogando, o jogo que eu fiz deles na... Jogou bem? Jogou bem. Ele e o Esquerdinha, no meio campo ali. Ele é bom. Tanto que quando ele saiu, o Santa Marta, acho que até fez gol ali nas primeiras rodadas ali no campo do seu Josias, eu tive a oportunidade de trabalhar nesse jogo. E, de fato, é um rapaz diferenciado também. Bom, diferenciado. Foi outro bom, mas tá vivendo de passado, filho. Tu não é museu, não. Vamos ganhar título aí. E ainda falo mais, hein? O Patão falou que... Pra chamar ele aqui que vai ter... Vai ter resposta, hein? Mas tem que ter... Pô, fica maneiro. Aqui não é podcast ao vivo, é atualizado. Não vem falar de 30 anos atrás, não, Patão. Tu nem nasceu 30 anos atrás. Não, podcast é na quarta-feira, pô. Dia de TBT é quinta. Ele não pode falar TBT, do passado aqui, não. Velho Patão TBT. Patão TBT? Só fala do passado? Qual é, cara? Que isso, cara. Eu sei que tem outro amigo de vocês também, que vocês falam que é o... O Abô? O campeão de carona, como é que vocês falam? É o Uber, Uberão. Uberão? Todo mundo quer ter um Abô, né, mano, no time. Combustível do jeito que tá cara, ele não buscar as pessoas. Todo mundo quer ter um cara desse no time, não. Ah, mas o Abô é nosso amigo. Sem contar que ele é grupo também, moleque, é maneiro. Ele só que às vezes ele quer largar pra onde ele não... Mano, qual foi o cara mais chato que vocês jogaram já aqui
porra, esse cara joga nada. Porra, tem vários. Mas aquele que fala assim, o que esse cara tá fazendo? O que eu tô fazendo jogando Lavezzi, do lado desse cara? Ó, boa, Lavezzi. Lavezzi falou que é vida também, tá? Não, gente boa, meu irmãozão, mas ele, porra, Lavezzi, tá cobrando 70. Tá nem entrando, tá cobrando 70. Sacanagem, Lavezzi. Vai, destrava. Não, tem uns amigos lá da Conquista também, lá do meu time que eu amo. Porra, tá foda de ganhar um título lá no Conquista, mano. Ó, os cria aí que é tudo ruim, mano. Abandona pra nós ser campeão. Para cara, de jogar a bola aqui na área. Odeio vocês, cara. Odeio vocês. E vem cá, conta essa resenha aí do São Bento aí que ganhou vocês na campeão da quarta de final. Eu tô boladão com isso, tô boladão. Como é que foi? Mano, contra a Norte, todo mundo... Romarinho, meteu uma branca, Romarinho, cara. Não, Juninho é meu irmãozão, mas também, porra, faz parte da arca, tá ligado? Até fiz as pazes com os amigos lá, mas eternizou. Mas, tipo assim, pô, Juninho é meu parceiro já, mas tem que ganhar, mano. Os caras vêm discutir com a gente assim, ganhei. Já é, ganhou de mim nas quartas, quem foi campeão? Foi ele. Não foi... Saiu aí, fui brincar com ele, ficou estranho. Até desculpa aí, Juninho, alguma coisa aí. Continua orando por mim na tua igreja aí, irmão. Te amo, entendeu? Mas não dá pra falar de título comigo também. Você, Maradona, Índio, Obó, Patão. Aquela final lá foi um passeio, meu amigo. 7-0. 7-0. Mensagem pra mim aqui. Não. Aí, Brendinho, o cara tá falando do teu irmão de novo. Tá bom cara. Também, mas pode falar. Dá um papo, Batoré. Não pode me deixar em paz, sou casado, garoto. Pô, que isso? Aí viu, pega a visão aí agora. Que tô brincando, te amo, Breno. Vocês estavam lá na final do Galo? Tava nada, a gente tava lá no cantão. Mas pô, fiquei sabe 7-0. Eu cheguei lá pra ver a final, cara. A final tava marcada pra meio-dia, saí de lá, 1:30, não tinha começado ainda, ninguém se arrumando. Eu falei, vou isso, embora. Cara? Tá igual o campeonato do Vasquinho, atrasa muito. Deu 4 horas da tarde, fui procurar saber do resultado. Cara, 7-0. Eu falei, mentira, pô, tá maluco? 7-0. O time pô, do Vanderlei aplicou a covardia. Não, eu, assim, se você for ver. O time do Só Terça com o time do São Bento, pô, os times se equivalem, né, cara? Não tem muita, iguala. Não tem muita disparidade entre um time e outro. Eu falei, e o time do São Bento fez um jogo meio que de igual pra igual. Por mais que o time do Barcelona tenha igualado um pouco mais pra baixo do que o São Bento pra cima, o jogo foi um jogo bem disputado. Falei, pô, a final vai ser boa. 7-0, irmão. Foi boa só pro Barcelona. Só pro Barcelona. Cara, eu queria, tipo assim, deixar uma pergunta aqui ao vivo, né? Que a rapaziada tá assistindo aí, tem 100 e poucas pessoas assistindo. Queria saber se essas 100 e poucas pessoas que estão assistindo sabem me responder pra qual time o Brizolinha tá torcendo, cara. Que eu tô vendo ele em muitos times. Eu acho que ele é diretor, tá ligado? Ele se faz como diretor. Fala aí, Batora, o que é que fez contigo? Brizolinha, tu é safado. Me bateu. Tá devendo o Renan, tá? Lá do Vasquim. Só o Renan? Já tô na onda já, entendeu? Mais um. Tá devendo o Renan. Mas já? Aí já bebi até no copo do Afonso aqui errado. No copo da Ilha eu bebi nisso. Bizarro, apaga o Renan. O Afonso tá bonzinho e o Batoré. Mas já tá bem na onda, que é outra história. Se liga. Entendeu? E lá na Conquista, ele foi lá te ajudar? Ele não tava na diretoria? Tô esperando os teus R$50 desde a primeira rodada. Foram 11 rodadas, já acabou o campeonato, Brizolinha. Porra, Brizolinha. Logo você, irmão. Eu ia perguntar, assim, né? A gente faz um trabalhinho de pesquisa antes. Se bem que não precisou muito, que vocês são bem badalados aí, porém. Fala todo, merda. Todo mundo conhece, não. Fala muito. Mas merda. Quem é Brizolinha, cara? Eu realmente ainda não conheço. Se não tive a oportunidade de conhecer. Talvez conheça a pessoa, mas não sei, né, por nome. O presidente, Leandro Costa, presidente do Complexo do Jardim. Ele junto com o Sobral lá é os caras que. Mas eu vi que estava tendo uma resenha, eu vi nas redes sociais de vocês que estava tendo uma resenha de... Acho que até no teu Facebook mesmo, Brendinho, que ele estava num time, ele tava, pulou para outro. Pulou eu não entendi muito outro. Bem, queria que tu falasse isso aí, cara, pra gente. Foi o quê? Ele foi pulando para quem fosse passando de fase, assim, é isso? Eu tava... Na verdade foi... Desculpa, eu interrompi. Na verdade foi o Brizolin que colocou isso do Bambi, pô. Não, eu tinha botado dele também antes. Ah, tá. O que aconteceu? Tá. Ele tava... No complexo, falando mal o tempo todo dos caras do Esperança. Entendeu? Focada, fala nome. O Brizolinha, não, falando do time do Esperança. Quando a gente pegou eles, os caras eram Alessi. Aí quando a gente perdeu, os caras viram um pitbull. Ele foi pro lado dos caras. Eu fui chamei ele de baba-ovo, entendeu? Aí depois os caras foram campeão. Eu sequei o Esperança contra 200 times. Os caras ganharam 200 times. O pé frio do Vasquinha. Aí tirou foto com eles. Aí eu fui lá, não, pode perguntar, o Leandro é prova. Leandro me botou pra tirar foto. E eu tirei porque eu sabia que ia ter resenha. É uma parada maneira, os caras me zoaram no outro dia, eu também zoei. E acabou, pô. Mas o Brizolinha é falso, falar mal e tá junto, isso aí não dá.
Ah, a página do Apolo tá aí online, né? Amo vocês, Apolo 11. É, só falar aqui, galera que tá assistindo, tá batendo aí, já bateu 151 pessoas assistindo. Compartilha, velho. Quem tá vendo aí, já compartilha pra geral. Vai no WhatsApp, no LinkedIn, no Telegram. Ah, tem uma compartilha aqui. Outra coisa, a gente vai jogar aí no comentário o link do YouTube. Vai lá no YouTube, do YouTube, jogou aonde? 021. Se inscreva no canal, porque a partir da semana que vem, se tudo der certo, nossa live vai ser pelo YouTube, que aí tu consegue jogar na televisão. Fica brabo, aí vai ouvir as nossas merdas pelo YouTube, quer ver melhor? Pode continuar aí, continua aí. Ah, e tem uma pergunta aqui do Fábio Liberato. Não sei pra quem é a pergunta. É pra mim. É pra tu? Pergunta do meme que viralizou depois da derrota do Sabobeira pro Garibaldi. Conta essa história aí. 4-1 fora das ameaças. Uma semana antes eu falei que ia matar, ia amassar os caras. Aí foi o problema. Pô, nem vi uma bola. Mas o time de vocês era bem superior? Porra. Eu, Ian, Levi, Paulinho da Mangueirinha. Eita. Nós voando, mano. Mas máximo. Nunca mais vai acontecer aquilo também. Desculpa o Garibaldi, mas nunca mais. Nunca mais. Foi erro de percurso. Alguma pergunta aí, Dudu? Pra continuar aqui? Um abraço aí pra rapaziada. Muita bala que tá assistindo a gente aí, mano. Tamo junto. Boa sorte rapaz. Pra vocês na SEMI lá. Muita bala tá na SEMI onde? Lá no Cantão. No Cantão? Birico-Tico, né? Vamos pegar o Birico-Tico e muita bala. Amizade e vem tranquilo. Amizade do Vem Tranquilo também, parceiro. O Birico Tico tá com timaço, né? Tinha batido o Birico Tico, né? O Wallace, Pedro, Gutinho. É. Abraço aí, né? Abraço pro Douglas, pros dois Douglas, né? O Douglas vai cair. Boa também, time deles tão brabo também. Eu vi lá. Lá tá melhor. Thiaguinho tá lá também, tem uma galera lá. Ali é o caixa forte, né? Esquece. Ah, é? É o Bim, pô. Não foi mal. Pensei que era o Brizolinha, mas é o Bim. Ali é o caixa forte, não tem jeito. É isso aí. Rapaziada, a gente tá na resenha, tá brincando e tudo. É, acho que essa é a essência mesmo. O objetivo de trazer vocês era pra que tivesse isso mesmo. Mas falar um pouquinho mais sério agora. Algum dos dois aí, eu vi que você tem uma foto no Engenhão, né? Eu vi que você já jogou lá, não, mas é. Ué. Ah, já joguei no Engenhão, né? No Raulino de Oliveira também. Aí, pô. No Leonidas da Silva também. Pô, a gente. Que isso, moleque? Ué. Já treinei, cara. Ué. Já fui federado. A gente que trabalha com arbitragem, quando vai no estádio assim, cara, a gente fica todo feliz também. O amigo foi apitar outro dia no Raulino de Oliveira, pô, ficou feliz. Eu tive moça bonita na semana passada, fiquei, pô. Radiante, feliz. É sonho, exatamente. Mas assim, vocês chegaram, algum de vocês dois chegaram bem perto, assim, de se profissionalizar? É bom sucesso. Foi legal. Caxiense. Eu nunca joguei. Só que, assim, eu queria ser rico, mano. Não queria ser famoso, não. Quando eu vi que não ia dar pra ficar rico, eu fui fazer um curso de pintura. Ó, precisar de pintura aí, entendeu, rapaz? Faz jabá. Pelo amor de Deus, chama lá no Face que eu tô precisando. Hein? É o quê? Pintura, rebaixamento? Rebaixamento, gesso. PVC, gesso, drywall, pintura. É, limpar a fossa, limpar quintal. Nós só no hobby da cu, o resto nós falamos. Aí, ó, tem. Não! Sério! Os caras são malucos. Foi mal, ouvinte, pelo palavrão. Mano, tem 159 pessoas assistindo, tu falando palavrão. Nada. Aqui, tem algumas perguntas aqui, na verdade. É, aqui o Só Cria tá falando pra você falar do Betinho, o Batoré. Eu que gosta de falar do Betinho. Pô, Betinho tá morto. Não, horrível. Pô. Tipo que assim, Betinho é esse? Betinho do Rodo? É. Ele não joga mais bola, joga? Na cabeça dele ele tá pensando que ele é o Sidoff do Areia. Pô, largando pra todo mundo. Recebeu um áudio aí do parceiro, tem até um áudio aqui, pô. Recebeu um áudio do parceiro aí lá de Portugal, falando com ele, largou pro parceiro. Tava recebendo ligação do Steio. Que isso, nível europeu, moleque. Parabéns, cara. Nível europeu. Esse áudio aí, dá pra compartilhar aí? Pô, vou te mandar aí. Então acho que já responde a pergunta aqui do Jean Murim, que ele falou, qual é, Brendin? Quem é o Sidoff do Areia? É o Betinho. Não, Betinho é gente boa. Betinho é parceiro, pô, tá doido? Trabalhador, correria, mas, porra, na bola. Tem um áudio aí. Eu não vou lá jogar basquete. Tem um áudio aí, bota o áudio aí. Vou mandar pro Afonso aí. Não, pode botar aí já. Bota aí, pô. Cadê o alto-falante que tá ruim? Esquece isso, rapaz. Você é doido? Caralho, os caras são doidos. A rapaziada aí do Amizade Roseirão aí, ó. Aí, o alto-falante pro Bambi aí, pelo amor de Deus, mano. Nós não aguenta mais escrever.
Ó, rapaziada. Mandar áudio pra ele. E a escola apaguei. Rapaziada de São Vicente Roncalho, um abraço aí. Obrigado aí por estar prestigiando a live, programa da gente aí. Sérgio, um abraço. Pastor Anderson Melino, forte abraço aí. Participa, compartilha. Pode mandar pergunta, hein? Obrigado, André, por ter me mandado o áudio aí. Eu tava procurando aqui, pô. O cara me mandou um áudio aqui, os caras. Manda aí, que eu vou mandar aqui. Os caras gostam, mano. Manda aí. Largou, pô. Mas o áudio aqui, o bom que a galera tá largando pro cara ou o cara falando pro Betinho? O bom que a galera tá. Eu tava com não sei quem, o cara me ligou lá de Portugal, não sei quem foi jogar em tal lugar, me ligou. Manda aí que eu vou soltar aqui agora. Pode soltar, chegou. Vamos ouvir. Qual é, mano? Acho que eu também tô sem alto-falante. Chamada de vídeo, tocando. Quando eu fui ver, o Anselmo. O cara tá lá em Portugal, mas o cara, só pra começar, o cara liga pra mim aqui. Anselmo. Aí, o Jean ganhou o campeonato do Galo, tô dando suposição. Não, suposição básica. O Greição é titular na cooperativa no Socana, acha que é ídolo, que é craque. Porra. E ele larga. Esse aqui, ó, mandaram outro do Betinho aqui. Ó. Aí, Betinho. O Betinho tá famoso, hein? Aqui do lado. Bota no meio do microfone. Coloca no meio. Aumenta aí. Bota esse aqui. Peraí. Esse aqui acho que tá com a captação melhor. Onde eu tava deitado, meu telefone chamara de vídeo, tocando. Quando eu fui ver, era o Anselmo. É o mesmo. O cara tá lá em Portugal, mas o cara, só pra começar, o cara liga pra mim aqui. Anselmo. O cara tá perguntando o que falta pra tentar fazer história de campeonato. O Jean ganhou o campeonato falta do Galo, jogador. Tô dando suposição. Falta a conquista mesmo. Não, suposição básica. O Greição é titular na cooperativa no Socana, acha que é ídolo, que é craque. Porra. Betinho, quando eu comecei a jogar bola, tu ia lá com meleca no nariz, porra. Queria carregar minha chuteira, porra. Cara, eu acho que o maior erro que os caras fizeram foi quando ele foi jogar lá no Roseral, tá ligado? Ele foi campeão, pô, no Panela, pô. Deram 10 pra ele, pô. E ele foi campeão. Passa batido, cara. Não, mas ele não tava lá na final porque ele não ganhou roupa. Qual é? Eu vi ele com foto. Eu vi ele com uniforme e a taça, mas ele não ganhou roupa. Ah, então ele botou a blusa de alguém, do Dandan, do Lucas, de alguém. Vamos falar dos futset, cara. Dos futset, eu gosto de falar dos futset, dos jogadores de mentira. Então, jogador de mentira. Conta aí, Batalha. A pergunta é que não quer calar. Não, tipo assim, tem jogador de futset é jogador profissional? É, profissional do futset. Entendeu? Mas tipo assim, pô, jogador, o cara treina. Igual o Matu lá no Flu, igual o Berguinho na América. Mano, os caras treinam, se dedicam. Pô, os caras jogam futset, o treino é de 7 às 9 da noite. Mas 5 da manhã os caras tá pegando ônibus comigo, pô, com a marmita cheia e não trabalhar. Pô, tu é trabalhador, tu é jogador, mano. Não tem como, entendeu? Não tem como. Então, pra mim, futset é jogador de minha peladeiro melhorado. Entendeu? Sem contar melhorado. O carvão, né, mano? O carvão não é. O carvão do futset, não, né, é bom? Rapaz, os caras roubam, mano. Os caras roubam, tipo rouba. Assim, nos futebol, na pelada. Os caras ganham mais rouba. Na pelada do que no futset. É. Porque tem salário no futset que é R$500 por mês. Tem salário que tu paga passagem do teu bolso. Tem lugar que tu vai pagar a passagem do teu. Mas aí também, eu não vou criticar os caras. Aquilo ali é um sonho. O melhor lugar pra jogar futebol é Magé, mano. Magé é o melhor lugar do mundo. Tu jogou em que time lá de Magé? Bandeirante. Mototáxi. Amo você, Bandeirante. Mototáxi. Amo você. Mototáxi, time massa de Magé, mano. Tu tava no elenco campeão da Champions de Magé? Não, tava não. Eu joguei a Supercopa, né? Que diz que é o campeão da Caxias. Tá. Ah, sim, sim. Aí voltei pra jogar com ele. Um abraço lá pro André, né, cara? André parceiro. André, um abraço, hein, cara? Se o Batoré tivesse lá, os caras tinham perdido. Então, tu jogou no Mototáxi, então tu jogou em Pau Grande? Joguei lá em Pau Grande. Joguei lá, Terra do Garrincha. Não, jogou Terra do Garrincha, velho. Campo Grande, rapaz. Campo Grande. Aí, o Vandrei quer falar contigo aí, o Vandrei falou. Mandou tu parar com isso. Então você pode mandar um alô pra ele, o Vandrei. Vandrei, te amo. Ó, o Lavezzi quer dinheiro, cara. Vocês têm que dar dinheiro pro Lavezzi. O Lavezzi é histórico. É um monumento do futebol amador, pô. Ah, tem muita galera que é lenda, né? A galera lá do Vona, lá, Jacaré, Tonte. E até falando do Tonte, cara, eu fiquei sabendo aí que vocês não confiam no Tonte batendo pênalti. Que história é essa? Nem no Tonte, nem no Eric. O Eric é o 10 do time. Na Apolo 11, o homem deita. Mas chega no Vasquinho, o homem treme, mano.
Aquele homem ali, o cara já ganhou tudo na redondeza, mas não ganhou o Vasquinho de jeito nenhum. O Tonte é brabo, na minha opinião, o Tonte é brabo, pô. Ganhou, mas não bate pênalti? Ah, viu o pênalti que ele bateu, não? Cara, não... Era melhor botar minha mãe, pô, com o dono na coluna pra bater. Aí, Tonte. O cara tá falando. Vocês ficaram sabendo da final da Libertadores da Baixada, na Rua W? Ele perdeu ontem? Também? Não ficou sabendo? Perdeu também. Vou contar a história pra vocês. Tonte, meu parceiro, mas nesse dia até eu chorei, filho. Eu chorei, tava no elenco. Você tava... Tava no elenco. Você que tava no elenco? Tava, pô. Eu era diretor-jogador, pô. Eu era diretor-jogador. Não merecia ganhar mesmo, não, pô. A última vez que ele tentou jogar contra a gente... O time que coloca Afonso, pra jogar não merece ganhar. Chapéu, caneta, gol... Ah, mas eu meti um gol, filho. Mas quanto foi o jogo? Quanto deu, Nelson? 7-2. Renan deu caneta no Fernando. O Renan não, já... Deu caneta? Não, ele deu... A caneta, irmão. Que foi... Renan veio de Portugal, hein? Parecendo um Super Saiyajin, meteu 5. E era o Zé que filmou, mano. Zé Corneta. Zé Corneta que filmou. Foi o Zé Carlos lá do Mercenário. Não, Zé Corneta que filmou. Fermacumba, mano, aí. Fermacumba pra mim, o Zé Carlos lá, o Zé Carlos Márcio. É. Porra, todo ano eu tento largar o Mercenário, os caras me oferecem R$500. Já tô com vocês, chega no dia... A Macumba. A Macumba do Zé, boa. A Macumba do Zé, caralho, mano, esses caras são... Mano, a Andressa lembrou aqui também. Confiar no Tonte, bater no pênalti, não pode confiar no Tonte e nem no Thiago Miguel, né, filho? Que quase que ele ferrou a gente lá na final da Champions, tá? Pipocou, tremeu. Se não fosse o Leco... Aí, mas vou te falar, o homem é predestinado, né? O Leco é fogo, né, mano? Humildão, mano. Não, parceiro, pô. A gente começou a jogar, eu joguei com ele lá no São Bento. Eu era goleiro, com esse tamanho todo. Aí por isso que eu parei. Pensei que tu jogou cozinho lá no... Não. Isso aí... Isso aí... Cozinha eu não joguei, não. Cozinha não jogou, não, mas ele jogou com o Tinga. Ele jogava com o Tinga no Internacional. Jogou com o Tinga no Inter. Não. Jogou. Nunca saí do Rio. Mas é, falando então, da humildade... Então tu jogou com Zada, pô. Porra! No Vasco! Oi, Divan Zada. Os caras brincam muito, né? Não brinca, hein? Mas falando... Batalha tá suando pra caralho. Tirei esse casaco. Eu acho que esse uísque é lá do Roseral, hein? Tá meio escuro esse uísque, filho. Pode tirar? Pode. Pode ficar à vontade. Aí, música aí, vamos rolar o strip do Batoré, hein, galera? O strip dele é só osso, filho. Esquece isso. Eu vim filmar ao vivo e ainda vou pro trabalho, rapaziada. Tá certo. Correria louca. Pô, mano. Mas falando do homem aí, o homem é predestinado, cara. Humildaço, assim, já tá. Ativa a infância pobre pra cacete. O pai dele cansou de pagar ônibus pra gente viajar lá pela escolinha do Roberto Dinamite. Enfim, deve nem lembrar disso, deve nem saber quem eu sou, mas eu não esqueci. O homem é predestinado, né, cara? O cara fez o gol do empate, é isso? O empate, cara... foi um, né? Campeões no pênalti. Isso, e aí o pênalti, o último pênalti lá, ele fez o... E aí... Antes de começar, eu tava falando isso com o Batoré ali. O Batoré tava falando sobre o pênalti perdido, eu falei, pô, mano, aquilo ali era pra estar na história, mano. É. História do cara, 1-0 a gente, mano. O cara foi lá, meteu o gol, empatou... E finalizou com um gol de pênalti dele. Talvez de onde ele saiu, aí eu já não sei, vocês podem me dizer. Ele saiu ali do Fefeu, né? Começou a jogar bola ali no Fefeu, ou tô enganado? Fefeu. No Vasquim, né? Náutico, né? Eu peguei a época ali dele, do Náutico, o time do Fefeu. Eu era do Sou Mais Eu, lá do Bar da Luz. Irmão, era Sou Mais Eu, Náutico e Vasquim, eram os três times mais fortes. Nosso time era bom pra cacete também. Tinha o Dudu... O Dudu. Dudu do Roseral, Batata. Nós tivemos Duduzinho. Duduzinho. Carlos Eduardo Lima Barbosa. Nós tivemos bom, cara. O Tonte era o mais velho do time. O Tonte não podia jogar, não. Ele era mais velho, era goleiro. Nessa época o Tonte era velho. Era goleiro? O Tonte já tava com 50. Ele agarrava pra gente, porque ele era mais velho. Que isso, Tonte? Tem quantos anos? Quantos anos tu tem? Bota aí no comentário. Acho que 38, se eu não me engano, o Tonte tem. Que isso, tem não? Sério, pô. Sério. 38, Tonte tem? Aí eu te falo. 38, Tonte voando. Aí o Patão com 32 e 10 meses fala pra mim que quer ir pro veterano, que não veterano aguenta mais. Correto. Falou que tá jogando no veterano lá na Sintra com o Romário, ele falou. Tá. Ele tem o Romário tá com 50, tem pô. Tem que fazer igual a mim, então, pô. Eu jogo num time de 15 dias, já é o sábado, veterano. Aí os caras perguntam, pô, irmão, tu joga veterano, tem 32 anos? Eu falei, cara, o meu veterano não é porque eu tenho idade de veterano, eu tenho corpo de veterano. Pelo menos aí eu jogo veterano.
esperando, pô. Que é onde eu consigo fazer alguma tá coisa. Tá falando de qual? Da Vila ou do ou Borussia? Não, Borussia, Borussia. Borussia, aí você Borussia. Fica apostando, Borussia, né? Borussia, Rio de Janeiro, aí, Jeff, tu tem o status dele, Batoré? Não, mas tu já viu o status... Então, Batoré, mas tu já viu os status dele? Aí ele mete nos coroa de 50, 45, 60 anos. Dois, três gols. Aí é só golaço. Ninguém acompanha ele. Aí ele bota... Aí, ó. Botou aqui, ó. Tem um 35 FDP. Tá morto. Cara, tá morto. Aqui, o amigo falou aqui, ó. Ulisses. Batoré tá de multimarca. Casaco da Nike, camisa da Adidas, bermuda da Puma e chinelo da Fila. É tudo lá do Feirão. É tudo do Feirão. O tênis é da Puma, seu burro. É tudo do Feirão. Lei do Feirão. Lei Maria da moda. Bom, tem roupa nós. Se quiser doar uma roupa aí pro Batô também, tamo junto, valeu? Tamo junto, Tonte. Um abraço, irmão. O Batoré tá espancando a moda. Aí, chegou pô, o gelo. Ô, Raio, tu espanca a vida com essa cara não, morta tua aí, ô, filho, desgraçado. O cara dele parece até um muro cheio de chapisco, filho. Feio essa cara aí, ó. Leandro Pereira? Leandro Pereira? Não, não, amigo não, lá não do Roseral. Não, Pereira não, mas que os cara foram os cara, com nós. Os caras foram campeões, filho. Ganharam nós, não posso falar? Fala. Ganhou um amistoso lá ano passado. Ele foi esse ano? Foi esse ano, né? Foi esse ano, pô. Já tô na onda. Ganharam nós no amistoso 1-0, não foi ninguém, ninguém. Tipo assim, foi os amigos lá, mas nós não foi, né, foi com a força máxima, né? Ganharam de 1-0, todo mundo no time deles. Porra, postaram foto, postaram trocadilho, falaram mal da gente. Campeões do 1-0, né? Aí, ó, aí, hashtag, hashtag roupa para o Batoré e celular para o Brendim. Aí, ó, vamos levantar a hashtag aí, ó. É minha irmã, aí, é essa aí? É minha irmã a Bia, Bia. Pode falar à vontade, pode falar à vontade. A Bia é tua irmã? É minha irmã. Obrigado pela audiência, minhas Bia. Minhas duas irmãs estão aí. Compartilha aí pra todo mundo, vai no Instagram. Um abraço pra mãe do Brendim. A mãe do Brendim aí, abraço, qual é o nome da sua mãe? Cláudia. Cláudia também, tá assistindo. Todo mundo, na verdade, que tá assistindo aí a nossa primeira live, nosso primeiro podcast, de doido, de brabo, coisa maluca. De doido. A ideia, cara, do podcast foi muito louca. A gente se reuniu e falou assim, cara, a gente tem que fazer um bagulho maneiro. Por favor. Vamos chamar quem? Aí esse cara, vamos chamar os mais resenha que eu conheço. Eu e Bob. Pô, não tem jeito, irmão. Eu postei uma parada no Facebook, no meu Facebook, perdão, antes de montar a página, mas já pensando no projeto, eu falei, cara, os caras vão abraçar. E pensei assim, vou botar lá, né? Caralho, mano, deu outra. E eu acredito que só bombou a postagem lá, por causa deles, mano. Os caras são muito resenha, mano. Os caras resenham demais, mano. Não tem resenha jeito, demais. Não tem jeito. E aí, o que foi? Aí tem que ter o contrapeso. Afonso, doido das ideias. Eu, maluco. Aí a gente trouxe o Dudu pra dar o contrapeso, o cara centrado. Quando a gente vai falando muita merda, o Dudu vai tomar o microfone da gente. Não, deixa eu tocar aqui. Senão dá merda. Senão a gente. Não, é porque eu sou velho e chato, entendeu? Aí os caras me chamaram pra dar uma balanceada. Eu também sou velho e chato. Ah, é. Eu tô vendo. Eu vejo nos campos quando a gente vai trabalhar. Mas é isso aí, rapaziada. Uma outra pauta que a gente trouxe aqui é que o Obó, quem é o Obó? Não paga aposta? Que história é essa? Que isso, cara. Não, isso aí vocês postaram. Tudo que tá aqui, ninguém me falou. Vi tudo em rede social. O Obó... Vou explicar, cara. O jogo do Obó era 10, né? 10 da manhã. O Obó acordou 4h45. Começou a buscar o jogador no Rio de Janeiro todo. Montou aí, a Celessa. Montou a Celessa. Lá do vem tranquilo, né? É, vem tranquilo. É, que a gente vai enfrentar. Isso aí. Mano, os caras, a maior humildade qual é, mané? Tá maluco? Pô, bagulho é geral da mesma favela. Um beijo, unir, pai. Tamo junto. Futebol. Foi lá e menosprezou os caras, o Obó. Faz Pix, mostra o dinheiro. Ó, no final, quem perdeu? Quem vive de boca é cantor, é? Na final no final, o Obó perdeu e foi embora sem pagar os caras do Vem Tranquilo, mano. Mas ó, já pagou ou não pagou ainda? Não, pagou não. Ó, a história. Pagou não. Nós estávamos vivendo a final do Esperança. Vamos lá, né? Aí ele gritou com os caras que mas ia apostar 500. Eu? É. Contra. Por isso que foram campeão, dos cara toda. Por isso que foram campeão, pô. Pé frio era eu. Eu sei que os caras contra 200 times, né? Os caras foram campeões, pô. Ah, tá. Todo mundo que eu sei que os caras ganhou. Os caras ganhou a primeira no pênalti, a segunda no pênalti, a terceira no pênalti. O pé frio era eu, pô. Eu que tinha que acompanhar na rua. Tu jogou em qual time nesse campeonato? No time do Rubichinho, no time do Rubichinho. Tu vai apanhar de novo, igual tu apanhou domingo, tá, otário? Alô, Sobral, te amo, Sobral. No Complexo de Jardins, estão até vendo a página, tá até online. Um abraço pra vocês eles dois? Aí, tamo junto. Não, o Batoré tava expulso, os caras expulsou o Batoré de lá, queria matar ele tudo, sabia não? Não. Por causa do Tchouque. Eu tinha que falar merda pro Tchouque, eu falei pro time, aí os caras... Pô, cara,
o tio que é grandão, né, velho? Ele pôs... girafa é grande, mas na rede da selva não, filho. Olha essa. Boa. Cara, boa. Eles estavam ganhando o jogo, os 3-0. Aí nós viramos o jogo, né? 3 gols do Renan e um do Léo Periquito pra fechar o caixão. Lucaco Bina. É, na cabeça dele ele é o Lucaco, mas ele é um Obina melhorado. Aí, Batória foi lá e postou aquela merda de sempre, né? Doidão, cheio de uísque. Postou não sei o que, eu sou o Noé. Mentira, os caras correram da porta. Qual é, ó, boa? Você falou que os caras correram da aposta, mas o cara falou que você correu também. Atrás de tu, mano. E aí, quem tá certo e quem tá errado? Vai, pra falar. Aí ele foi e postou que ele era o Noé. Aí ninguém entendeu. Noé que construiu a arca que tava carregando um monte de animal que tava jogando com ele. Que isso, mandou essa, desvalorizando. Nem Noé carregou tanto animal igual eu e Pedro carregou no complexo. Que isso. Já pedi perdão, já tá na onda aqui, tamo comentando. Valeu, Sobral, Brizolinha. Brizolinha, paga o Renan, Brizolinha. Na maior vergonha, Brizolinha. Todo final de semana tu bebendo e devendo o Renan, mano. O Renan tá chateado. Ô, Batoré, falando em final, cara, eu tive o prazer de estar prestigiando aquela final lá no Pilar do campeonato entre Ração e Trembala. Cara, eu sinceramente não entendi, mas depois fiquei sabendo e tal do ocorrido. Que final foi aquela, cara? Que foi 2-2, se eu não me engano, 3-3, empate e o Ração campeão. Os jogadores sabiam desse regulamento, cara? É, foi comentado, né, mas... A diretoria do Trembala falou que... 4-4 saiu um campeão. Não, mas calma aí. Explica aí, Vou explicar pra vocês. Vamos lá, explica aí. A final foi o seguinte. Que doideira ração, é essa? Ração... E Ração você entende. Ração entende. Boa. Nestlé, Purina, patrocina a gente aqui. É isso aí, tamo junto. Foi o seguinte, cara. Pô, Ração com um time bom pra caramba também, só que o Trembala era tipo o Real Madrid na época dos Galácticos, irmão. É verdade. Time milionário. Não, Trembala é time rico, muita coisa, melhor time coisa, que tem. Só, esquece. Só os bravos. Sem palavras, nada a reclamar. Eles estavam em que time? Eu não jogo na Trem. O Bambi era espectador. Espectador. Não jogo não. Torcedor, você com ele? Eu já sou, eu já sou burro no campo. Imagina jogando no curto. Eu sou mais burro aí. Cara, foi o seguinte. Lá, o que acontece? Tinha um regulamento na competição que o time que perdesse o jogo de WO durante a fase de grupos, ele chegava na final com outro time tendo a vantagem de empate. É doideira. Cara. Mas estava no regulamento, os caras assinaram antes de começar o campeonato. Só que esse WO foi doido. O WO foi o seguinte. O time do Trembala ganhou a partida de WO porque o outro time não foi. Porém, o Trembala foi embora e esqueceu de arcar com as despesas do jogo. Ou seja, foi um WO duplo. O time que não foi perdeu de WO e o Trembala que tava lá não arcou com as despesas do jogo. Não, mas calma aí, WO duplo? As duas equipes não foram. WO duplo, Dudu. Já viu isso? Nada a comentar. Só no campeonato carioca. Só no campeonato carioca. Nem no campeonato. Foi isso. O time que perdeu tomou WO, o time que ganhou não arcou com as despesas do jogo, tomou WO também. Chegou na final 4-4, filho, acabou o jogo, eu falei, pênalti, vai ser agora, o bagulho vai ficar doido, né? Irmão, torcida, diretor, todo mundo do Ração entrou em campo, negócio roubaram doido. Roubaram o troféu. Roubaram, cara. Aquele lá era antigo, cara. Aquele lá que eles estavam comemorando era antigo deles. Foi por vocês, já do trem? Acho que eles já ganharam ano ali. O trem que tomou o WO duplo. Aí o jogo foi 4-4. 4-4. Afinal, jogão. Mano, a gente foi vice-campeão sem perder nenhum jogo. Pra resumir pra vocês. Os caras ganharam, todo mundo bateram, invicto, todo mundo. Invicto, fomos vice-invicto. Pensa em todos os brabos do futebol. Vice-invicto. Isso aí de boa. Tava no pênalti, tipo, beleza. Assim, eu tô falando que eu fui vice-invicto, mas eu nem jogava, entendeu? Eu nem jogava. Por quê? Ele tava comemorando, porque que ele ia ganhar uma roupa. Muito bom, mano. Os caras do futsal aí, entendeu? Os trabalhadores de 5 horas da manhã, bom pra caralho. Treinador baba-ovo do caralho. Não, também. Mas tem um cara que é brabo, pô. Do futset. O Popó ou... Ah, não, jogou no Trembala. Vou falar ele, Alto. Qual o nome? O Juanzinho. O R3? Brabo, pô. Mas pra mim o Giovani é melhor que ele. É mesmo. Aí, porque eu também acho. O Giovani que jogou no Mangueira não é? Melhor do mundo pra mim. Albert, Giovani, melhor aqui, do mundo. Aqui, tem uma pergunta aqui. Boa.
pedindo pra falar do Peruca, o dono do campeonato do Vasquinho. Isso é com o Bambi. Fala aí, Bambi. Fala aí, Bambi. Milionário. Rasga o véu, filho. Fala. O que que aconteceu no início do campeonato? Teve uma briga, primeira, acho que foi a primeira rodada. Entre PDG e Rua W. Eu tava apitando. Eu ia falar isso agora. Ele tava apitando, e detalhe, ele tinha um assistente maneiro. Não foi na primeira rodada? Porra, era o Laranja? Não era o Laranja? Vai, Brizolinha. Não, é meu parceiro, Brizolinha. Vai ficar me cornetando. Foi na segunda que teve aquele assistente que tava fazendo assistência com o carregador enrolado no pescoço? Não fala nisso pra lá. Cara. Deixa pra lá, cara. Aí depois que ele... Vocês estão fazendo a pergunta, mas depois eu gostaria que tu falasse do B9, que ele acha que é o Lewandowski, do Vasquinho. Ó, tá dizendo aqui, Brendinho, tá dizendo aqui que B9, tem que achar o comentário, B9 o maior artilheiro da história do Vasquinho. Pô, cara, moleque é... Tá escrito aqui, ó. Na cabeça dele, ele é o Benzema, naquele time dos Galácticos lá, tá ligado? Não, mas calma aí, calma aí. Eu fiquei sabendo, nos bastidores... Que o B9 também virou hashtag TBT, é verdade essa porra? Tá foda, B9. Mas o moleque tá vivendo, tá passando por uns momentos aí que... Tá doente. Coluna, essas paradas não dá pra continuar no futebol, né, mano? O problema é que ele só tá sentindo dor na coluna quando ele erra. Quando ele acerta, ele tá sempre bom. Mas fala aí do Peruca e do Dondo. Do que é Andrea Soares? É diretora. Te amo, melhor diretora do mundo, melhor diretor, melhor tudo. Te amo, sem palavras pra tua. No início do campeonato, teve uma briga aí. Aí ele foi e aplicou 1.700 de multa. Quem aplicou? O organizador do campeonato do Vasquinho. Aplicou no PDG. 1.000 pro PDG e 700 pro UAW. Ah, tá. Aí o dinheiro ia... Roubou, né? Ele disse que esse dinheiro ia pra um torneio. Acabou que não teve um torneio, pediu segurança pública e falou que esse dinheiro seria pra uma viatura que a gente já paga. Um imposto normal pra eles estarem ali, né? Só que ao decorrer, o cabelo dele tava sempre melhor, sempre mais cheio. E a peruca, né, jogador? Colado com o Super Bonde ali. Sempre mais cheio, ninguém começou. Carlinho. Tu não pode ir, não, que tu apita lá, hein? Ele te contrata pra apitar, hein? Eu sou suspeito a falar, o cara é meu amigo, meu parceiro, não tenho o que falar dele, não. Ele, Carlinho, é muito gente boa, o cara tem das melhores intenções pra fazer o campeonato ali. Porém, cara, é assim... Não, cara, é verdade. O cara tem das melhores intenções de fazer sempre melhor pra todos os times. Só que são 16, 20 times e acaba que 5 diretores dos times mais fortes acaba tendo uma voz mais ativa e tendo a rédea ali do campeonato, entendeu? Eles gostam até de bater, né, não? Coronhada, tapa na cara. Aí. Então, eu nem, quando eu falei entre os 5, 6, eu nem citei PDG não, tá? Pra ser sincero. Porque o PDG é um time bom, um moleque bom, mas assim, que não tem expressão nenhuma. Não tem título, igual Conquista. Não, eu não digo nem título. Eu digo de pressão, de estar ali com os caras e poder reverter alguma outra situação. Cara, eu acredito muita coisa, mas os moleques são muito meus amigos. Tá ligado? Até contra o Esperança, ainda falei pros caras, declarei minha torcida pros caras do PDG. Mas se ele tivesse expulsado os dois, não teria virado a bagunça que virou, tá ligado? Você jogou pelo... Primeira rodada só, no pelo que time mesmo, que você falou o nome? Onde? No Vasquinho. Joguei no Complexo. Joguei no Mercenários. Mercenários. Nenhum dos dois chegaram na final. Nenhum dos dois. Vamos fazer uma pergunta aqui. O que vocês acharam do campeonato esse ano? Eu expulsei o Brendinho uma vez. Porque teve diversos... É igual o Afonso falou, muito dono, mano. É isso. Carlinho não tem uma voz ativa, essa é a realidade. Não, porque é uma pergunta construtiva, porque é um campeonato bonito, cara. Tem bastante time, é uma coisa que movimenta a comunidade, só que às vezes tem sempre... Carlinho tem voz ativa, tinha que sair da mão dele pra melhorar. Foi onde eu citei. Ele já me mandou mensagem no privado pra mim não falar besteira. Ele mandou, porque a gente zoou a careca dele lá, que era careca, agora tá cabeluda. É igual a cebola do Nordeste. Onde já viu isso? Onde já viu isso? Tu? Vamos supor, você faz um implante capilar. Aí eu vou comentar sobre isso. Eu sou uma pessoa que sempre tô comentando sobre isso. Aí o Iago só comentou uma coisa. Ele queria prender a carteirinha do Iago, porque o Iago comentou aquilo ali. O que tem a ver uma coisa com a outra? Ele assim, não pode interferir, ninguém citou o nome dele. Foi o que eu falei. Só que ele é muito sempre. Foi o que eu falei e reforço, tá? É, eu conheço o Carlinho já há muito tempo, conheço o Marquinhos, filho dele, foi criado junto lá, né? Marquinhos é amigo parceiro. Marquinhos parceiro. Tá puxando o saco porque ele apita o campeonato. Não tô, pelo contrário, cara. Eu até saí lá da direção da arbitragem, depois que entrou foi o Dedezão, que por sinal foi muito bem. Parabéns, Dedezão. Isso aí, Dedezão, parabéns. Dedezão, tamo junto. Tirou onda. Rebentou. Assumiu lá a fase final lá com louvor.
Parabéns, irmão. E continua assim, tá no caminho certo. Mas em relação ao Carlinho, cara, foi o que eu falei. O cara, ele tem uma boa vontade de querer fazer a parada maneira, de querer fazer um algo diferente. Porém, ele não consegue manter quando os caras pressionam ele. Essa é a minha crítica, entendeu? É porque ele é sozinho, mano? Mais ou menos, irmão. É, eu acho que parte muito desse princípio aí. Ele muito sozinho pra querer tomar as atitudes. Mas eu tenho... Ele não consegue manter o pulso firme do que ele coloca no início do campeonato. E os caras acabam... Pô, mas aí, Afonso, é o que o Batoré falou, mano. Aí sozinho também não dá, mano. Tu não pode gerir uma coisa tão grande sozinho, mano. O Fábio não ajuda ele em nada, não? Um time, por exemplo, um time do tamanho... Botou só o uísque. O Fábio não ajuda ele, não. Mas não é, Bredinho? Por exemplo, um time da grandeza do, por exemplo, do Apollo e tal. Sozinho ninguém ia conseguir comandar aquele time, mano. Não tem como. É a mesma coisa o campeonato. O campeonato da grandeza que teve o Vasquinho, sozinho não ia conseguir comandar, mano. É campeonato grande, mano. Tem que ter alguém ajudando. Ele é muito sozinho. O Fábio não ajuda. Eu pensei que o Fábio ajudava então, ele. Os caras estão falando aqui que talvez colocar na mão do Tufão, Guará e Hugo, lá da Copa do Cantão. Dá. Os caras estão falando aqui. Tá maluco? Lá no Cantão soltam a rede lá da madeira, os caras querem dar multa de 100? Melhor não. Dá merda. Não, mas aí funciona, pô. Mas aí funciona. Pô. O Guará quer pagar 18. O Guará 18. Sabe quantos cartões o Camarão tomou? Fala nisso, um abraço aí. Quem quiser comprar peixe, Rei do Camarão, melhor que nós temos. Caô, muito caro. Hein? O Camarão tomou 2 cartões vermelhos, filho. No mesmo jogo? Já viu isso? Quantos? Verdade. 2 cartões vermelhos. Não, ele pagou. Não é o certo, mas eu já vi 3 amarelos. Eu não. 2 amarelos. Eu agora tomei. Não, eu tomei 3 cartões amarelos numa partida. Pra vocês verem o nível do que eu jogava. 2 vermelhos eu nunca vi, não. Já vi assistente bandeira marcar impedimento de tiro pra Bruno de meta. Isso aí eu já vi. Manda alô pra Bruninha. O jogo Bruninha, chato, pô. O jogo tava muito chato. E aí eu dei esse mole, mas acontece. Tem um amigo aqui pedindo, o Elvis, pedindo pra falar sobre uma final que a gente jogou. Eu, Renan, Maradona, Lelê. Não, só o Renan jogou, porque a gente ficou... Respira. Porque a gente ficou de manequim, igual o Abó fica sempre. Aí, lá na Vila Olímpica, tomamos de 5-0. O cara tinha uma Ferrari na mão, só não tinha habilitação. Mexeu tudo errado. Botou o time por amizade. Acho que era 20 do segundo tempo, tava 5-0 os caras na final. Quer energético? Alô, Romário, Amincaden, tamo junto. O apresentador também, sequelado. Ah, aí. Tá. Tô vendo que vai sobrar pra mim aqui. Muito uísque no copo dele. Vai sobrar pra mim aqui. Ai, Matheus, tu falou que o copo tá verde não, tá forte ali o cara aqui pedindo energético. Pô, só vai de forte, velho. Ó, o Renan falou aqui, ó, esse uísque já tá acabando, manda vir outro aí. Liga, chama o Zé. Não, nada tá duro não, mano. Chama o Zé. Nada tá duro não. Falar em Zé, agradecer a galera do Zé Corneta. Aulas, né? Sem palavras. Você deu a palavra pra gente aqui, né? Guilherme. Pra gente fazer. É Guilherme, né? Guilherme, tá aqui com a gente aqui, irmão. Amigo é brabo. Só fazer um pedido do Zé, mano. Quando for botar uns fotógrafos lá, mano. Ele que é o fotógrafo, mano. Eu nunca saio. Ele tá lá, não. Eu nunca saio nas fotos, mano. Mas acho que é porque eu tô sempre no banco, né? Igual agora. Ô, Guilherme, só pra gente validar aqui os agradecimentos, cara. Pô, Zé Corneta e equipe, cara, pô, muito, muito, muito obrigado mesmo. A gente teve um probleminha aí na segunda-feira, a gente não conseguiu entrar na live, cara, por um problema técnico, infelizmente. Mas eu acredito sempre que algumas coisas acontecem pra coisas melhores virem na frente. Porra, o que o uísque tá fazendo? O cara tá filosofando, tá vendo? Nunca vi. Mas é isso, irmão. Mas é isso, cara, assim, eu penso muito nisso. Se alguma coisa não deu certo, a gente tem que... a gente fica puto na hora, né, cara? Eu fiquei revoltado, eu xinguei pra caralho o Tarcísio, falei que a culpa era dele. Mas a culpa era minha mesmo. Assim, Ué, vou falar o quê? A culpa foi minha mesmo, pô. Mas assim, cara... Mas, pô, ele cara... Ele tá doido pra usar o cartão. Ele tá doido ali mexendo no cartão. Deixa eu terminar o agradecimento aqui do Zé Corneta, pô. Da equipe do Zé Corneta. Então, é isso, cara. Assim, eu acredito muito que algumas coisas, às vezes, não dá certo, porque tem coisas melhores pra virem na frente. Amém. Então, é isso, cara. Lá atrás deu algum probleminha. Hoje a gente tá aqui numa estrutura, pô, graças a Deus, bacana. Uma estrutura melhor. Tá com o Guilherme aqui, nosso produtor também, que faz parte da equipe do Zé Corneta. Guilherme, quem a gente poderia aqui falar o nome pra poder exaltar e engrandecer esse agradecimento aqui pra equipe Zé Corneta? Equipe Zé Corneta ou tem alguém que você quer? Então, show de bola. Então é isso, a equipe Zé Corneto tá aqui oficialmente. Sem palavras. Valeu, muito obrigado. Sem palavras. Valeu, rapaziada. Valeu. Sem palavras pela estrutura que vocês podem proporcionar pra gente aqui. Valeu?
Tamo junto. E aí, mais alguma pergunta aí? Mais alguma pauta? Ah, tem várias. Prendi, tá bombando. A galera tá participando aqui com força, né? O Agulha Negra tá mandando um abraço aqui. Pessoal, valeu, lá do Felipe. Agulha, um abraço, junto. Felipe. Dinei, te amo, Dinei. Rapaziada, Matheusinho, tamo junto. Rapaziada, família aí. Daniel Alves e Thiago. E aí, falando aqui, que, cadê? Deixa eu ver. Tem um aí falando que eu dei o doce. É, tem um. Tem, o Tonte tá falando, não, o Tonte tá falando que na cabeça fala. Do Ronaldo Peren, não conhece. Ronaldo Peren, é o goleiro, do Força Jovem. Ele é o... Na cabeça dele é o Donnarumma. Donnarumma, é. Peter Cech. Pô, não, a droga que ele bota no Facebook. Aí, Ronaldo, pra tu ficar bom, tu ainda tem que melhorar muito. Não, muita coisa, pô. Ele falou na minha... Ele tá olhando pra parede ele falando, falou, mano. Aí, tô vendo ele ali. De coração, ele falou. Ele falou que na cabeça dele, ele é o Thiago Rezende. Pra ele ser o Thiago Rezende, ele ainda tem que melhorar muita coisa com o Thiago. Olha que o Rezende é horrível. O Thiago é colecionador de títulos, filho. Não, mas eu vou te falar uma coisa, tá? Na semifinal... E na final da Libertadores da Baixada, a história do Tonte que eu não consegui terminar, quem segurou a peteca lá de pegar dois pênaltis por jogo? Thiago nada, era o Ronaldo. E o Ronaldo pegou dois pênaltis na final, o Tonte tinha um pênalti pra poder resolver e a rodar, o único título da história, ser campeão da Libertadores. Da Libertadores da Baixada, o Tonte vai e joga um... Aquele, conhece o Heliópolis, né? Conheço. O gol atrás do... Em Careca. O gol atrás do... Da piscina. Não, o gol atrás do ginásio. O Tonte conseguiu jogar a bola na rua, porra. Que isso. Na rua, porra. Tonte, pra tu ficar ruim, eu não acredito não, Tonte. Muito, Tonte. Mandar um salve aí. Vi você levantar vários canecos aí, jogar, dar caneta, deitar aí na várzea, eu não acredito que você fez isso não. Isso é verdade, Afonso? Isso é verdade? Que isso. Mandar um salve pro amigo aí, Rafael Paulo. Ele botou aí no... Eu tô vendo aqui os comentários aqui, eu acompanho. Ele botou, Bambino só joga no Apolo. Ele fica com raiva quando fala que ele só joga no Apolo. Ele deve estar mordido, porque a gente eliminou ele na semifinal lá da Champions e fomos campeões. Aí na cabeça dele, o apelido dele é Pelézinho, então, ele é o Pelé mesmo. Você falou dessa Champions aí. Esquece. Foi a mais difícil. Valeu, VT, valeu. Salve aí pra tu, irmão. Que foi a especial, né? Com cinco anos e tal. Você achou ela mais difícil de todas que você jogou? Você joga o Champions direto. Foi. Abraço pro Chino e pro Jurandir, que são... Foi a primeira, né? Que a gente... Abraço pra pro Chino e pro Jurandir, que são bravos demais. Os caras dão aula ali. Não, é dizer abraço pro Chino e pro Jurandir. Galera, ó, esquece não, domingo, jogo de volta sempre, pô, política. É o chefe. Não, mas os caras são bravos. Não, mas os caras são bravos. China, os caras mandou fechar a live, porque vai começar o jogo do Vasco. Os grandes... É melhor assistir a live. Os grandes incentivadores aí do futebol aqui em Duque de Caxias, China, Jurandir. Domingo agora, galera, quem não tiver, né, tiver uma resenha, fala pra mulher que vai na feira e corre pra Vila Olímpica a partir das 9h45, tem jogo de volta, semifinal lá. Eu tô lá. Tá lá? Então tem gol. É o que, semifinal? Real Cometa? Semifinal? É Argélia, segunda. Argélia, vou confirmar aqui. Argélia e RQ da Líbia, Real Azulão Cometa e Azulão, não é isso? Azulão, é isso aí, pô. Boa. Pô, o pai tá chato, menino. Boa. O pai tá acompanhando. Qual é, Andrei, meu parceiro? Conversei com a galera do Zé Corneta tá antes, história, pô. Irmão, esquece. Vocês vão estar lá? Cara, se a gente vai estar lá, não sei se a gente vai estar lá. Vai estar lá ou... Dudu vai estar, Dudu vai estar. Vai. Do jeito que o Dudu falou aqui... Dudu vai estar lá, do jeito que o Dudu falou aqui, sei não, hein? Conhece o Maringá? Sei não, hein? Maringá ou Dioguinho? Dioguinho? Eu conheço o Maringá como um pai. Olha aí, ó. O Apolo aqui falou que o campeão está voltando. O Apolo vai voltar? Time milionário. Vai ter uma Supercopa aí. Gigante. Começa domingo agora. Tem jogo domingo já. E Apolo vocês vão jogar? Pô, Apolo 11 vai jogar domingo. Pô, Apolo 11 e Boca Juniors. Não vai ter como eu ir lá, entendeu? Me perdoa aí. A gente vai jogar a final lá no cantão. A semifinal lá no cantão. Mas eu vou lá, né? Que... Então, aqui nos bastidores, os caras estavam falando que o bicho do cantão era maior, hein? Ô, Afonso. É isso mesmo, Badalha? Pô, lá no cantão nós inteira, mano. Time de amigo. Não, papo reto mesmo. Não, eu vou falar pra você aqui, sem querer te cortar, Afonso. Tem uns caras que a gente vai lá roubando, mano. Nós sabemos que vai roubar. Eu não gostava de pegar dinheiro, não. Várias correrias, várias... Pô, mas os caras pedem, mano. Os caras pedem dinheiro, os caras... Mano, me pede dinheiro, me pede uísque, me pede baseadinho, me pede... Nós pede, mano. Agora, assim, como que o Obó vai levar um dinheiro e o Batoré não vai? Não existe. Não como o Patão vai... Não tem, pô. Não é marra, não, jeito, pô. Não tem jeito. Mas não tem como. Ô, Patão, eu sou da tua idade, cara. Eu tô voando no Amador aí, no meio dos meninos. Você tá vivendo de passado, cara. Eu te amo, tu é maneirão, mas...
Porra, tá de brincadeira. Eternizado, mano, eternizado. Ó, Batoré e Brendinho, o Vitinho Colucci, conhece? Uhum. Vitinho falou, ó, vem tranquilo, hein? Domingo pode ir tranquilo lá, que os caras tão... Eu vou tranquilo na hora do jogo. No preliminar, o Bambi que vai tranquilo contigo. Valeu, Vitinho. Tá tranquilo, durma até na sua casa se você quiser, amor da minha vida. Que isso, aí Vitinho Colucci, Cláudia Leite. Aí sim, moleque. Aí, Vitinho, tirou onda, moleque. O Bambi falou que vai sacudir a roseira, você. Aqui, calma aí. Tonte. Bambi, manda o Afonso contar que o Léo perdeu o jogo no vestiário falando que não teria bicho nem uniforme de campeão. Por isso a bola foi nas nuvens. Vai lá, conta aí. Fez isso mesmo? O bom é que não é só vocês, não. Tem as histórias da galera. Eu participei de alguns jogos, cara. Valeu, meu parceiro Deca. Tamo junto, Deca. Ganhou nada, mas tamo junto. Ô, Deca, o Lotelli e o Macaé levou teu dinheiro todo, filho. Ô, Deca do Mangueira? É ele mesmo. Deca é multicampeão. Não, cara. Multicampeão, mas o... Mas os caras levou o dinheiro dele todo. Levou o dinheiro dele todo. O Uber do Luan... Nem o seguro do carro, ele falou que tinha como pagar. O Uber do Luan Teles era R$800. Mano, o Uber do Luan... Ó, vou confessar, o Uber do Luan Teles é mais do que meu jogo inteiro de uma hora. É só o Uber dele, pra levar aí, ele. Vou, campeão está de volta. Vou contar a história que eu tô te pedindo pra contar aqui. Foi o seguinte. Eu jogava, né, na Rua W, inclusive... Durante o campeonato fiz alguns golzinhos ali e tal. Importante, teve um gol que eu fiz nas quartas de final, a gente tava perdendo, o empate era nosso. A gente tava perdendo de 2-1. Eu fiz o gol do empate e a gente conseguiu classificar, assim, no último lance do segundo tempo, meti o gol e classificou. Cagada, né? Mais ou menos, tava 300 metros impedido. Mas o árbitro validou, pô, acabou. Não tem o que reclamar. Era o Dudu? Não, era outro parceiro aí que eu não vou falar pra não expor, mas um amigo deu a moral. É não, o seguinte, o Dudu, não, Dudu não. Dá moral. Dudu. O Dudu não, é contra dou mim moral, sempre, não. Dudu, não, toda é. Vez que o Dudu apita o jogo, ele é contra mim. Mesmo. Regra é regra, regra é regra. Regra... Pior, pô. Quem? Ele? O do, o... Amigo, o exemplo tem que eu não vou, primeiro, não vou falar o nome aqui, mas um dos maiores caras da arbitragem do Brasil já falou que regra não se discute, regra se cumpre. Então a gente tá ali pra cumprir a regra. Com toda a tem essa de amigo, e não. E árbitro burro faz o quê? Nasce morto. Tá certo. Cartão tá saindo. Aproveitar a oportunidade de vocês, acho que a gente podia falar um pouquinho da arbitragem. Vamos chegar lá. Mas, ó, peraí. Vamos chegar lá, mas se passar do limite... Vai se levantar e vai se retirar. Rapaziada, tudo... É zoeira. Rapaziada, tudo bem, tranquilo. Tamo junto. Vou contar a história. Lá do que o Tonte tá pedindo. Foi o seguinte, irmão. A gente ganhou todos os jogos da primeira fase invicto, ganhamos tudo. O time tava uma máquina. Time bom pra caçamba. Chegou na fase final, a gente classificou direto pras quartas, né? Classificamos primeiro no grupo e não fazia oitava, né, direto quartas. Quarta de final, classificamos com 2 empates. Primeiro jogo 1-1, segundo jogo 2-2, que eu fiz o gol ali do no final do jogo pra empatar, a gente classificou. Semifinal contra o Ressaca, time bom pra cacete. Nova Iguaçu, se não me engano. Nova Iguaçu, os profina, os profina. Isso. Time bom pra cacete. O jogo foi... Acho que não sei se foi 0-0 ou 1-1, não lembro agora de cabeça. Se o Douglas estiver na live aí, ele vai saber responder. Isso foi em São Bento? Não, no Libertadores da Baixada, na Heliópolis. Tá. Aí fomos pros pênaltis, Ronaldo pegou pênalti também e classificamos primeiro. Só que nessa semifinal... O Ronaldo Perenha. Pênalti ele pega bem, ele é bom. Primeira história que eu vejo boa dele. Não, ele pega. Ele pegou na semi e pegou na final. Quem? Foram campeões? Por causa do Tonte, que a gente não foi. O Tonte perdeu o pênalti na final. Não, eu queria saber ele isso. Ele é bom como ele pega. Eu queria saber isso. Qual era o nome do time? Nossa, Rua W. Rua W, vice, né? Tem como... Força Jovem ganhou lá, o time que vocês jogaram lá foi ganhou a final, que ele falou, tava falando, vice ou foi também. Vice não, também? Foi vice, mas vice o cara também. Agarra. Ah, pra conciliar. Mas antes de ganhar a Champions, ela perdeu, mano, pros caras lá do Coreia. Lá, não, tô perdemos. Dizendo assim, pra colecionar vice, eu foda, fiquei pô. Não, aí escuta. Qual o time do Coreia? Coreia lá de Saracuruna? Foi o Coreia, depois foi o DF. Foi o Coreia, pegamos o João Pessoa. João Pessoa. Eu sou de lá, galera. Do João Johnny, Pessoa é braba. Isso aí, ó. Jacotinho. Isso. Galera lá é braba, hein? Galera lá é braba. Brabo, super choque. Tu chegou a jogar lá. Jogou em algum time lá. No qual que tu jogou? Tu jogou e jogou lá. Agora eu tô... Eu sei que chegou a jogar lá. Agora os caras me amam lá. Nesse ano aí botaram o... João Pessoa. Crispim pra jogar. O DF. Fiquei um ano sonhando com o Crispim, pô. Mano, deixa eu só falar uma coisa que ele gosta de falar merda, então eu vou falar aqui pra ele. Eu nunca vi um jogador sentir lesão numa semifinal de campeonato. Profissional, amador, vaza, qualquer coisa. Botando o meião, porra. O Bambi botando o meião, desistiu do jogo, pô. Falou, não, vou jogar, senti. Eu tava mamado, vou contar. O Crispim acabou contigo. Rapidinho, só pra terminar aqui. Aí na semifinal da Rua W, o Léo veio com um discurso que
Ele passou até por versículo da Bíblia, irmão, pra falar de... Que isso? Sério, pra falar de Davi Golias. Eita, essa aí todo mundo usa, é. Que a gente era... Davi pequeno, que ninguém acreditava, e Golias e tal, semifinal, ele meteu um discurso brabo, uma preleção, todo mundo empolgado, vamos lá, time ganhou, final. Na final ele meteu um discurso melhor ainda, mano. Falou de quem? De motivação, a quadrada braba aqui no seu... Falou de Jó? Não. Que isso, a Batoré. Batoré é o bíblico. Aí, eu não vou lembrar. Isso aqui vai ser coisa. Né, te cortando, não, dá licença. Pô, tu tá na porta. Não, pra tu não falar que é mentira minha. O Leandro do táxi agora acabou de mandar. Manda a Liga Lote 15 pagar a premiação do Esperança. Vocês estavam pensando que era mentira minha? E aí, peruca de boneca velha? Paga o dinheiro dos caras, tá viajando. Por favor, Estãozinho Chororó, desembolsar, vende os carros a casa e paga, por gentileza. O recado tá dado. E é nesse clima que o Afonso vai finalizar. O homem é polêmico, a gente falou que é ter polêmico, o cara fala, hein? Ele... Um negócio meio dramático aí, mas então, aproveitando o tom dramático, a parada foi dessa forma. Aí eu pergunto pra vocês, Brendinho e Batoré, se numa preleção de final, um dos teus diretores, se não o diretor, o cabeça da parada, ele chega pra você depois de uma preleção super empolgante ali e tal, todo mundo... absurdamente em êxtase, esperando chegar o jogo pra poder ganhar. O cara, pra terminar, encerrar a preleção, o cara chega e fala assim, ó. E tem mais, hein, rapaziada. A gente vai ser campeão e não tem uniforme nem dinheiro pra ninguém. Ué. 1-0 os caras já. 1-0 os caras. 1-0 os caras. Boa. Isso aí. Abrimos 2-0 no primeiro tempo. Primeiro tempo. Falou isso pra vocês. Léo Índio do Vona. No vestiário. Léo, um abraço, é meu irmão. No vestiário. E eu tava uniformizado, eu olhei pro Tonte assim, Tonte olhou pro Pio, pro Pio assim, ó. Puta. E outro time, Tonte, Pio, Rezende, Guerreiro, sacanagem. Gabriel, Pio, Romarinho. Gabriel, rei do terrão. Dave, era uma máquina, pô. O time era muito brabo, pô. Muito brabo. Perdemos pro Uva, um time bom pra cacete também, não tenho o que falar. Os caras ganharam, porque merecia. Quem fosse campeão merecia o título. Mas, irmão... Então a gente pode, se fosse trazer uma manchete, o técnico perdeu o jogo. Diretor. Foi. Não era técnico, não era diretor na época. O técnico também perdeu, fez uma mexida ali que eu acho que não agregou muito. Deca, meu parceiro, te amo, Deca. Multicampeão no Mangueira, mas tu é um filho da puta muito maneiro. Carlos Eduardo Barreto. É. Sou eu, pô. Mas enfim, faz apitou parte. Apitou muito parte. Bem o campeonato do Vasquinho. Pô, valeu, família JB. Pela Nike, pela Adidas. Obrigado, tá? Tamo junto. JB, primeiro ano. Equipe de muito respeito. Melhor montar um time. A galera do JB tá achando que o Dudu vai puxar o saco deles. Quando pô, o JB tem deles. Que dar uma segurada aí. Ganhou 8 amistosos, mas não ganhou nenhuma taça, mano. Dá uma segurada aí também, porra. JB, pra quem não conhece, Jardim Brasil, né? Jardim Brasil. Mas eles vieram com um time bom, mano. Amo o JB. Eles montaram igual nós montamos. Uma essência, só que eu acho que não deu certo. Não deu liga, né? Tinha um cara lá no JB, parceiro. Eu só não sei o nome, assim. Eu sou péssimo de gravar nome. Joga com você, Batoré. Naquela pelada que eu apitava lá dia de sexta-feira à noite no Conquista, um baixinho, cabelinho, meio lá tipo do Super Choque. Que não tem nenhum título. Qual no nome time dele? Do coração. Eu tenho uma história boa pra contar isso aí. Do Conquista? Ah, não fala do Conquista, não, senão eu vou sair da live. Não, Conquista é fechamento. Sou amigo Felipe, um abraço. Eu não sei falar seu sobrenome, não, porque é muito difícil. Mas... Felipe Leonardo 10, é isso aí mesmo, Felipe. Felipe Conquista, pronto. Felipe Conquista. No meu telefone tá salvei assim, também. Felipe Conquista. Foi o seguinte, esse cara aqui, o Felipe chama O Felipe sempre chamava o Dudu pra apitar os Jogos da Conquista. Quarto em três. Mas pra apitar os Jogos da Conquista. Aí sexta-feira é amistoso, né? O Dudu falava assim, irmão, o time da Conquista é muito bom, mano. Mas é, pô. Não. Mas esse cara, é bom, esse cara entrava e fazia cinco, aí... Não. Tipo assim, tem Breninho, tem meu irmão. Porra, Breninho é uma flecha ali na frente. Medo, gente boa. O time é muito bom, não tenho o que falar. Só que assim, eu falei, pô, irmão, sexta-feira, cara, 8, 10 horas da noite, não vou não, vou me estressar sexta-feira. Porra, querendo gelar sexta, sábado... Claro. E o dinheiro bom, né, Afonso? Dinheiro bom. Nem fala. A gente ia amar pela amizade, pela consideração. Pela consideração. Mas, enfim, esse cara falava assim, porra. Irmão, pode ficar tranquilo. Todo time que vai lá, toma. O Conquista amassa. Todas as vezes que tu foi, o Conquista perdeu. Não, eu vi uma vez só. Não, aí... Perdeu. 7-2 pro Garibaldi, porra. Fora as ameaças, gente. 7-2 pro Garibaldi, fora as ameaças. Eu falei, Dudu... Irmão, o jogo foi tranquilo aqui, 7-2 aí. Te falei, pô, Conquista amassou. Eu falei, não amassou, filho. Tomou. 7, pô. Acho que o problema foi o árbitro, hein? 7-2. Sempre que eu ia, ganhava. Não, enterraram a cabeça de porco lá no bairro, mano. Ah, é? Não consegue. 10 final, 10 vice. É. Me livre.
Mas vem cá, por que que tu postou aquela foto lá da taça da conquista e botou um negocinho vermelho lá escrito vice? O São Bento é uma merda, cara. Na moral, tô falando. Os caras são meu parceiro, mano. É, tu é meu parceiro também, pô. O moleque são meu parceiro. Que isso, mano? Título em cima de mim, caralho. Nós bota 10 jogos apostados, nós ganhamos 10. Quando eles, chega... Eles foram campeão invicto, né? Ganhado de nós. Puta que... O único título do São Bento? União também ganhou de nós. Mas União é máximo respeito. 5 campeonatos, 5 títulos. Máximo respeito. Só pra avisar a galera aí, meu xará aí, Tarcísio, o Vasco já tá perdendo. Valeu, galera? Normal. Tá tranquilo aí. Ui, ui. Mandaram aqui já, mano. Trouxe gelo, mano? Otário, sou o primeiro da aposta numa praga dessa. Tá puxando o Vasco? É muito puta, né? Pega o... O que? O Bambi também é vascaíno? Não, eu acho que ele é botafoguense. Pô, e tá puto? Que tá puto é Afonso, pô. Do que torcer pro Vasco, né? Ser Botafogo é melhor que ser vascaíno. Não, tá maluco. Pô, tá maluco, cara. Não, só acabou a freência agora. Bambi, tu torce pra quem, Bambi? O cara pegou a parada do micro-ondas. Caraca, mano, tu pegou o negócio do micro-ondas do cara. Só pra fingir que é chique. O cara trouxe no prato, na moral, ele pegou. A merda é que eu fiz. É outro aqui fazendo merda. Depois ela vai secar tudo. Pelo amor de Deus, se queimar um fio desse que eu não tenho dinheiro pra pagar. Aí, quebrei. Aí, meus amigos aí da live aí, o que tem? Agora tá 200 sempre... pessoas. Precisou emassar, lixar, pintar. Chama o homem. Chama o José Otávio de Santo Moreno, mais conhecido como Batoré. Otávio Moreno, Construções. Aproveitando o momento merchan, mais uma vez aqui quero agradecer ao Fontinelli, rede de proteção e telas mosquiteira. Quer proteger a sua família, os seus bichinhos, a rede de proteção mais eficiente da Baixada do Rio de Janeiro. E tem mais, hein? Ele mandou pra mim aqui no privado, é o seguinte, o cara é o único revendedor da Baixada Fluminense de material de tela mosquiteiro e rede de proteção. Vitor Fontinelli. Vitor Fontinelli, segue o cara lá. O brabo, o brabo. Tá, pô. Não, mas aproveitando a oportunidade. Mas vocês têm que ver o que ele faz. Ele instala e testa. 19º andar no recreio, ele vem correndo e pula em cima. Quem quiser aí, bolo, torta salgada, salgadinho, só procurar aí, me chamar no WhatsApp. Chamar minha mãe lá, que é coisa linda, hein? Aí, se quiser também então maquiar. Então é de família, tá o doce? Ih, mano! A lateral peixe, mas não fude nada! Mas não fude nada! É o cachorro castrado que não cruza, Batoré? Tem um cara aqui, o Renan tá aí. O Renan só não tá sabe fazer arco. Ele pode me confirmar isso. É mesmo, cara, já tem o quê? Tipo assim, aqui, hein, Bambi? Tem umas 15 mensagens aqui de geral falando que você sobre não sabe fazer arco, mano. Que não, mano, sério? Área, tu não vai mentir. Tu não, pô, sabe, cara, que... sabe cruzar a bola. Vou falar pra tu. Pô, mas lateral que não sabe cruzar a bola na área. Não tem não jeito, sabe fazer filho. De fome. Não sabe fazer filho. Eu vou pra dentro. Ué, minha filha. Tu não sabe cruzar, mano? Pô, cara. Depende do, de qual cruzar que tu tá não, falando. Não, bola na área. Qual é, mano? Pô, cara. Não, calma, isso aqui é interessantíssimo. Você tá com o cantão aí online. Tu perdeu o dinheiro da tua vida toda pro Gutinho, pro Wallace e pro Pedro. Falo mesmo. Ô, Batoré, que história é essa aí que tu fez uma rifa dinheiro, e tu ganhou a rifa? O Luan tá falando aqui, ó. O Luan, é Zé Luan Renato. Falou, Bato, pergunta pro Batoré que história é essa. Ele fez uma rifa e ele mesmo ganhou. Não, tipo não assim, pode não, mano. Pai. Eu fiz uma rifa, tá ligado? Com a camisa do Flamengo. Aí eu cheguei na ganhadora, foi até a Jaqueline lá do bar. Falei pra ela, pô, tu quer a camisa ou tu quer o dinheiro? Ela queria cheirar, ela quis o dinheiro, mano. Aí eu fiquei com a camisa pra mim. Eu também não vou dar o dinheiro. Não, vou dar o que você falou, mano? Cheirar, mano? Foi mal. Você explanou a menina, cara. Ué, falei isso. Falou, pô! Não, porra, ela queria. Não, ele ela falou. Queria andar. Chorar com X. É isso aí. Não, tipo assim, eu perguntei, tu o quer a camisa? Tá vendo, também, ela. Você que entendeu errado, cara. Eu entendi a chorar, né? Queria chorar, né? Não, eu perguntei se ela queria a camisa ou dinheiro, ela preferiu falar, o dinheiro. Né? Deu 130 pra ela e vida que continua. A camisa tá comigo, né, filho? É isso, pai. Ah, até agradecer o André Panela aí do Roseral aí pela camisa, entendeu? Que eu fiquei com a camisa, graças a Deus, tamo junto. Caraca. E lembrando que ele não tava precisando de nada, ele só mentiu pra você dar a camisa pra ele fazer a rifa. Tá falando merda já. Ué? Aí, falar a família Roseral aí, ó. Amizade Roseral, tô precisando de uma cesta básica e de um gás de cozinha que o meu acabou, valeu? Porra. Por favor. É isso. Tá certo. Rapaziada, tem uma outra história aqui que falam que o Batoré já foi jovem aprendiz na loja de roupa C&A.
Cara, e ele... tem que falar loja de departamento. Loja de departamento? Não pode falar. Eles não estão dando nada pra gente. Eles não estão dando nada pra gente. Não, calma. O nome deles. Calma, Otávio. Deixa o cara terminar. É, Otávio tá Moreno. Dá prisão, né? Não, não. Vai dá não. Calma, Otávio. Então, calma. Esquece que eu falei. Falaram que o Batoré trabalhou numa determinada loja de departamentos. Edson Arante Nascimento. E ele ficava chamando o nome... Rico. O cara ficava chamando no microfone lá da loja o nome de jogador famoso. Isso é verdade, Afonso? É verdade. Eu fiquei sabendo disso aí, cara. Até perguntei pra ele agora no caminho, vindo pra cá. E ele falou verdade, que é verdade. Verdade. Cara, esse cara é muito... Essa história aí, você ficava no microfone falando os o nome do jogador? Os caras botou, cara botou aqui. Não, não era jovem aprendiz, não. Já tinha carteira assinada normalmente, não, mas... Ah, não, não, tipo assim, não, fala merda, cara. Aí tá lá. Tá lá na ceia. Ninguém tá fazendo... Não é pra falar! E foi bom? Tá lá na loja de conveniência. Loja que vende roupa, sapato e tudo. Conveniência, vende roupa. Mano, não tem nada pra fazer. Ninguém quer fazer cartão. Porra! Ninguém quer pagar fatura. Trabalhei. Trabalhou lá também, Dudu? Pô, Batoré, esse negócio de fazer cartão lá era o inferno, hein? Ninguém quer fazer cartão. Danada aí ali, o cara falava, atenção, senhor Edson Arante do Nascimento. Compareceu ao guichê 18. Caralho. Porra, maneiro. Romário Farias, compareceu ao guichê 12. Falar em cartão, companhia que eles falaram aí, valeu? Quando der o pago. Alô, moleque, Evandro Lima. Me leva junto com vocês, hein? Me leva junto, hein? Aí, Evandro. Moleque é rei das artes aí também, né? É, acho que é 2-3 designs, é com ele, né? Acho que é o dele, que pô, com arte, é com ele mesmo, banner. Você não, você não dá nada pra gente, eu mano. Não aqui não, pô. Qual é Evandro nome? Lima, pô. Não conheço. Moleque é bom demais também. Tá trabalhando com arte também? É, pô, bom ele... saber, bom qual saber. É esse Evandro Lima que jogava de atacante lá no, no, no pipocava no campeonato do Vasquinho. Desculpa. Pipocava no campeonato do Vasquinho. Todo mata-mata ele corria. Meu parceiro, acabei de falar do trabalho dele, mas mata-mata ele corria, pô. O que eu lembro do Evandro... Tava machucado, coluna, tô doendo, tô passando mal, era foda. Não, isso aí eu lembro do Evandro. Eu lá senti botando meio. É, e ele acontece. Não pode passar mal? Não, tu sentiu botando meio mesmo, mano. Na moral. Mas vocês foram campeão? Não, nem você. E no ano que a gente foi. Mas eu joguei. Que? Não, jogou muito, jogou obrigado. Muito. O Apolo é. Lugar mais nossa, longe que você família. Foi, Batoré. Foi em Caxias, no baile da Vila Ideal. Ficou com Rondônia, Rondônia, Rondônia. Passamos fome em Rondônia. Maluco. O Elielto tá falando aqui, o Dudu, conta, sou eu, né, no caso. Conta a final que você foi ajudar o Afonso lá em São João e não ganhou um real. Porra, nem fala, Eliel. Até hoje minha mulher fala que minha mulher e minha filha estavam com... Foi, irmão. Igual um otário. Porra. Irmão. Fui lá prestigiar o evento, eu fiz a semifinal, um dos jogos da semi, Afonso fez a final. Afonso, pô, Dudu, vem aqui e tal. Falei, ah, beleza. O organizador falou, não, vem com a família, vai ficar à vontade. Se quiser beber, bebe. Se quiser fazer outras paradinhas, tu faz. Eu não faço nada disso, né? Beleza. Fui lá prestigiar o amigo. Porra. Risquei, cara, aqui. Que inferno. É o Guardiola. Irmão, Pepe Guardiola. Gogó de São João. Já vou cara falar. Só que é energético. Eu já tô bêbado, mano. Conhece, porque eu vou falar mais merda. Conhece, mano. Quieto. Fala, João. Eu já falo bom. Gogó de São João. O pau quebra. Irmão, o campo eu conheço, é o seguinte. Eu conheço. Quer um pouquinho de uísque? Pouquinho, é igual o teu não, hein, pô. Então, não, coloca mais pro amigo aí, pô. Ah, o Pepe Guardiola já pode tá botar. Na onda, ele não sabe pode se é 4-3-3 ou se 3-5-2. Irmão, é o seguinte, lá é 5 na linha, o campo, um ovo. Cafe não, o cara foi apitar. Irmão, afinal, linha. Carrapato e Igrejinha. Olha o nome do time. É, meu amigo. O Carrapato era o pior, o Carrapato, quem eu grudo não quer sair mais. Irmão, o Carrapato... Igrejinha é só maluco da igreja, né? Caralho, só quantas pessoas. Da Record, a igrejinha. O Carrapato super era, faturando. O Carrapato era de um morro da frente e o Igrejinha era de Vila dos Teles. O jogo foi em São João. E tu era o juiz? Eu era o árbitro. Fui árbitro, desculpa. Não. É que juiz é direito, né? É, isso aí. Foi o maior árbitro de futebol profissional do estado do Rio. Falou igual o... Brizolinha? Não, aquele maluco do... Ou Zé Carlos? Brizolinha educado onde? Árbitro de futebol do estado do Rio de Janeiro. Capitão Nascimento. Capitão Nascimento. Vou limpar, valeu. Ficar chateado não. Ai, quando tu quer. Oh, tem aqui porque tem um amigo ali, atrás das câmeras. Eu vou mostrar. Se não fosse aqui. Ele, nada disso estaria acontecendo. Nada. Mas quando tu quiser ir pra casa, tu pode falar, mano. Ô, dá um alô aí, dá um alô aí. Papo reto. Que nós é já na tá live que tu vai aparecer no vídeo aqui do grupo. Pra caramba. Não, pô, tá. Caralho, tá. Já tem uma hora de live. Tá fluindo. Uma hora não, tem mais de uma hora. Tem uma hora e alguma coisa. Uma hora e tal. Tamo aí, audiência bombando. Aí é o seguinte, agradecer irmão, a galera aí. Aí é o seguinte, o que aconteceu nessa final? Irmão, Igrejinha, time brabo.
Tinha um cabeludo que joga no América, não vou lembrar o nome dele agora. Magrinho, cabelo. Acho que chama ele de dedo, cara de dedo, não sei, nem assim. Ele joga no América, pô. Pode crer, eu tenho visto umas fotos aí nos amigos. Juan Gabriel, guerreiro, um ótimo do Igrejinha. E do Carrapato, filho, um maluco só aqui, ó. Carrapato é sempre pô, Afonso ficou apaixonado no atacante do Carrapato, mano. Ficou apaixonado, Afonso? Ficou, pô. Aquele maluco fortão. Ah, mano, bonito, pô. Maluco diferente, mano. Ela é o Afonso. Maluco diferente. Maluco de abelhão. O cara tinha tríceps e bíceps. Não, tava pesadão do lado de fora. Falei, irmão, a gente tem que ganhar. Não sei o que. Eu falei, não, beleza, pô. Tá bonito. E qual time? Tá maluco? Ele tava pesadão? Tava pesadão? Porque de peso ou de... Jogador. Os caras estavam pesados, filho. Sabe quem jogou com o Carrapato? O... Alendia. Rafael Carioca. Alendia. Caralho. Emerson Carioca. Jogou no time do Carrapato. Ah, ele mostrou a bunda na Série C do então, Carioca. Ele? Mas sabe, gosta de mostrar a bunda. Sabe o que aconteceu? Ele é Emerson Carioca. Tu gosta de mostrar a bunda, né? Safado. Ô, Eliel, tamo junto, irmão. Sabe o que aconteceu? Igrejinha meteu 3-1, filho. Primeiro tempo. Não era o favorito. O Igrejinha era o favorito pelo time. Mas no contexto ali de pressão, de botar. Time. Era o Carrapato, tinha muito mais torcida, tinha muito mais apelo, os caras pesadão do outro morro. É. Irmão, a questão era o seguinte: tiraram o Emerson Carioca, filho. 4-4 primeiro tempo. O segundo tempo, acabou. Pra acabar o jogo, tipo assim, eu parando o tempo, tentando segurar o máximo possível, irmão. Tava nervoso, fala a verdade. Porra, como não fica? Não, tem que falar a verdade. Como não fica, pô? Tava nervoso. Irmão. Porra, eu tava igual, do lado igual de no fora. Torneio que tu deu 7 de acréscimo, né? O você jogo, 15 era um auxiliar minutos. De arbitragem? Nada, eu tava de bobo lá, não, tia. Eu fiquei lá, teve, porra, me agarraram aqui pela camisa, aqui na grade. Teve uma hora. Tu foi pra assistir, Dudu? Foi pra assistir. Tu achou que tu ia apitar? Não, ele veio de outro jogo, tá brincando. Não, eu tava fazendo um jogo ali pro lado de São João, aí lembrei. Aí falei, pô, vou lá prestigiar um amigo. Até porque essa competição eu fui trabalhar através do Afonso e do Wesley. Wesley, um abraço, irmão. O Wesley, nosso parceiro. Tu acha que tá assistindo? Pô. Nosso parceiro, pô. O Wesley é brabo do apito. O que acontece? Teve um lance meio polêmico na área, irmão. 4-4 jogo, faltando 2 minutos pra acabar o jogo. Tu não vai dar pênalti. Teve um lance polêmico. Tá maluco? Um lance polêmico e ele tava atrás do gol, os caras. Aquele cara lá, aquele filho da puta. Ele tá uniformizado, eu falei, tá uniformizado porque ele quer, pô, ninguém chamou ele aqui não. Filho da mãe, cara. O papo é reto. Vem aqui. Aí o cara falou assim, não, ele tá uniformizado, ele trabalha contigo. Eu falei, comigo? Porra nenhuma, pô. Eu subi o morro sozinho. Eu sei que eu cheguei pro dois capitães e falei assim, irmão, é o seguinte. Acabou o jogo, 30 minutos de jogo. O campo é 5 na linha, 30 minutos de jogo, parceiro. Onde é esse campo? Onde atrás é? Da Flores, não tem a Flores ali, a garagem de ônibus. Desceu ali, passou pela Dutra, então. Em frente ao Bombeiro tem uma rua. Comunidade. Porra, a gente vai atrás do ouro, pai. Já sei onde é. Terra do Isa. Carequinha. Eu prefiro ir lá 20 vezes. Terrão. Aqui é a galera do garimpo, irmão. Ninguém também mexeu com ninguém aqui no Vasquinho, não. Você viu uma merda que deu ali? No Vasquinho. Não, Vasquinho não. Diretor Carlinhos? Vasquinho sempre teve problema, mano. Chamei os dois capitães e falei, irmão, é o seguinte, 30 minutos do segundo tempo, parando o relógio, deve ter uns 50 reais de partida. Parceiro, acabou o jogo, vocês querem levar 3 minutos pra poder correr o risco de perder um título? E Afonso, um pênalti, Afonso, pô, acabou, pô. Detalhe, o jogo tava marcado pra começar 8, começou 9 e isso aí já é da 9, meia-noite. 9, cara, 9. E é da meia-noite já, o tipo... O jogo começou quase 10, quase 10 loucura, minutos. Loucura. Eu cheguei teu pro... jogo acabou lá no outro campeonato e o dele não acabou. Não acabou. Cheguei pro dois campeões e falei assim, irmão, é o seguinte, 3-3 o jogo, acabou o tempo regular, não vou dar crescimento, acabou o jogo, vamos pro pênalti e vocês decidem, ou vocês querem arriscar uma bola... avulsa aí e perder o título. Botar todo o jogo... Acabou o jogo. Todo o campeonato em risco. Vai voltar. Tu não sabe o que aconteceu, pô. Valeu, Cadão, tamo tu junto. Não foi merda, não. Aí, rapaziada. Rapaziada aí tá pedindo pra voltar a cornetada. Voltar a cornetada, isso aí que eu tô mostrando pro Afonso. Vocês querem tamo polêmica, junto. Né? Alô, Leandro, vocês do querem, Esperança. Vocês querem tamo polêmica. Junto. Eu sei que no final... Você... Ei, Dandan. O que eu tenho de idade, você não tem de título, porra. Cadão, você meu... Você vai ficar falando que a resenha tá morta? Cadão, meu paizão, sem falar. Quem é Dandara? Dandara. Dandara. Tá achando que Dandara. Avisa que é Dandara, tá mandando pra cá. Armadeirada, rapá.
Ah, tá, Dandara é a mulher do... Os caras querem polêmica, mano. Os caras querem polêmica, velho. Eu não sei por que o Dandara tá metendo essa bronca. Ele sempre fez em time errado, nunca vi ele levantando nenhuma taça. Toma! Não foi o juiz, foi o jogador que falou. Vai ser chamado. Vem cá. Não foi o árbitro. Vem cá. Calma aí. Vamos. É jogador. Ei, Batoré. Batoré, merece ser chamado? Merece. Tem história pra ser chamado no jogo onde? Dandan? Não. É. Mas Dandan? Dandan tem. Dandan é bom, mas eu acho que, tipo assim, pra falar que ele vai ser muito tímido, mano. Eu acho que o moleque que falta fala que o Renan. Você tá quase falando. Sabe o que eu vou chamar? Tu tá segurando. Tudo que ele vai falar é a mesma coisa. Sabe o que eu vou chamar aqui? Sabe quem eu vou chamar aqui? Vou chamar o Rayan, pô, Rayan. Aí o Rayan vai. Ele vai tirar a roupa. E vai tu mandar tu dar a lambida na bunda dele. Tu vai querer... De sangue? Meu primo. Tu vai querer falar de futebol, tu vai querer falar de futebol, o Ryan vai falar de swing aí, vai dar merda. Chamou o Ryan aqui na resenha, pô. Ele vai contar as histórias dele do swing aqui. Se não bater 1000 pessoas aí do swing online aí, eu tô morto, pô. Ryan? O Ryan é parceiro, pô. O que o Ryan já comeu de homem na vida, tu comeu de mulher, pô. Ryan, te amo. Tríceps, bríceps e quadrípepe. O Ryan é brabo. Aí ele ligando. Ryan, você é meu irmão. Brabo. Qual é, Paulinho? Brabo. Ryan é brabo, tá maluco. A diabo de caixinha só pode jogar quem tem um Vasquinho, mano. Se o Ryan atender, eu vou pedir pra ele mostrar a tatuagem na bunda. Só falta ele atender agora, hein? O que o Ryan comeu de homem, nós cinco não comeu de mulher na vida. Que isso, cara? Nós cinco não, nós seis, que o amigo tá gravando. Respeito, irmão, te amo. Tá maluco, moleque, é sem palavra. Vocês vão chamar ele aqui, ele vai contar a história dele do swing e vocês vão ficar malucos. Abraço aí pro Wallace Lalau, canal Ótica do Lótica. Rapaz, vai tomar no banho. Eu tô divulgando o bagulho de você, você não dá nenhuma armação de óculos pra nós, pô. Porra, tá de sacanagem. Não dá um óculos, não dá um uísque, tá foda. Aí, o Juan do União aí, ó, Praça do Galo, Juan do União. Alô, Torresmo, tamo junto. Sério. Deixa eu falar uma parada pra vocês. No início aqui da live aqui... Teve um cara aí que mandou... Tá até lá em cima lá, o Wilson. Ele teve lá em Paris e teve em Dubai, o Juan. O Wilson Lucas. Tá duro. Tá não. Goleiro, tá ele pra é. Pra caralho. O Juan é o rei do Sportbet, cara. É o rei do... Apostar 1000, ganha 1500. Ah, mas 500 tá um filho rápido. Duro. Eu te amo. Ó, o Evandro tá falando que... Ó, Juan. Esse é o bravo. Eu te amo. Não, aí, o Vandrei, Mateuzinho, eu te amo. Aí, os amigos aí, beleza? Ao vivo. Porra. Beleza. Tá assistindo a gente, né? Tá assistindo, pô. Tá assistindo. É o único clube amador que jogou 5 campeonatos, ganhou os 5 e falou, não quero mais jogar, porque o time é muito ruim. Batoré, bota ali que ele vai dar o foco ali pra um amigo, pra aparecer ali. Dá o foco. Te amo. Aí. Tá maluco? Eu te amo, Juan. Tu é sem palavras. De você eu não preciso falar nada. Juan é brabo, pô. Papo reto. É uma coisa. Eu te amo. Imperador do Parque. Peraí. Quer falar? Bota aí. Fala aí. Pode falar o que tu quiser. Larga pra alguém, por favor. Pode falar. Ó, tá no microfone. Pode falar. Isso aí é culpa tua que tu emprestou uniforme pros caras que não tem uniforme pra jogar campeonato. Quem não tem uniforme, Batora? Mano, na moral, eu te amo. Aí, eu vou falar aqui pela Rede Nacional. 300 pessoas online, ó. Valeu, hábito mano. Da FEG. Carequinha tá embrasado no uísque. Afonso, hábito de mentira. Bobby, o brabo. Não consegue fazer um cruzamento. O brabo. E eu que eu vi, queria ser jogador, mas agora sou jogador de mentira. Eu te amo, ó. Pato, ó. Ruan é brabo, Ruan é fechamento. Muita coisa. Aí, Afonso. Irmão, tamo junto. Obrigado aí por estar com a gente aí, tá? Ainda, mano. Ainda, o Batoré. Batoré já tomou 10 uísque aqui, já tá falando muita coisa. Oi, deixa ele falar. Tô com ele, filho. Esquece. Ruan é meu irmão. Calma aí, fala aí, irmão.
Pô, tá maluco, tá? Toda hora, pô. Tá convidado já, pô. Vai ser uma honra você estar com a gente aqui, pô. Tá doido? Pô, tem um moleque ali no Parque Fluminense que é resenha, pô. É o nosso fechamento, pô. Tamo junto. JB. Rapaziada do JB tá falando aí, daqui a pouco o Haroldo liga também. Haroldo. O Haroldo tem título, filho. Vocês não tem, não. Vocês têm que respeitar o Haroldo. Segura aí, filho. Calma aí. Não, tipo assim, tu falou que no Parque Fluminense tem muito brabo. Tem moleque, os moleques são resenha. Claro, você fala o que você quiser. Tu é cria da onde? Sou cria do Vona, do Vona. Então eu vou te falar. Antes dos caras de Caxias ir lá onde nós mora, nós já ia lá, mano. Arnão, 5 de maio. Poeirão, Esqueleto. Nós já ia lá. Tem uns menor novo aí, ó. Nós, já é, vocês são bonzinhos, já é. Eu opa. Me amo, pô. Mas os caras ganham título, e time bom. Quero ver ganhar título sozinho. Por isso que eu rendo pro Giovanni, eu rendo pro Albert, Mateuzinho, do condomínio. Bravo. Sem palavras, bravo, os caras... Bravo, moleque, são bons. Se ligou, mano? Tô ligado, mano. Hoje os caras aí, é só futsal. Tá morto, mano, tem que trabalhar, ó. Marmita na mochila, 5 horas da manhã, entendeu? 5 horas da manhã, papo. Eu não sou jogador não, gente, sou peladeiro, valeu? Amo a Várzea. Pintou, pô, tu tem tua profissão, pô. Pintou. Eu que só queria saber do trabalho. Os caras estão falando aqui que você é brabo no ladrilho, Batoré. No ladrilho, no rebaixamento PVC. Porra aí, é um homem, precisou de construções, reformas. Ô Juan, vamos pintar tua casa também que tu tá foda, hein? Papo reto, hein? Tem um amigo aí também, filho, o Wesley Santos, corta cabelo hoje em dia. Falou pra mim, pro Batoré, que era a promessa do Tigres, parar, pô, lá do Roserol, corta cabelo. Tá cortando o cabelo, não sabe nem fazer disfarce. Aí, Dinei, te cara, amo. Vocês conhecem o Dinei, Dinei? Conheço, pô. O Dinei ex-gordo. Não, papo reto. Ele foi campeão no Barcelona, pô. Eu vi foto com o troféu. Não, brabo. Aquele eu respeito, PH. Paulo Vitor, sabe quem é o Paulo Vitor? Brabo. Fazer uma pergunta aqui agora, sem zoeira. Farofa. Pra mim são as melhores do mundo. Todo respeito a vocês, eu queria fazer uma pergunta pro Batoré. Tu tava falando pra caralho do Barroso, mano. O que que tu queria falar mesmo que tu falou que ia falar ao vivo? Barroso, tu só ganha título em time bom, mano. Quero ver dar título, igual nós deu vários já. Mas o Barroso é bom de bola. Não, eu falei que ele é ruim, ó. Tu ouviu? Só vai pra panela, né? Só vai pra panela. Barroso, tu é bom pra caralho, mas tu só ganha título em time bom, pô. Porque ele não faz a diferença no elenco que ele tá? Não, faz a diferença. Tipo assim... Depende. O Wallace Cabasso e o Pedro falta. Ele fez a diferença e entrou em campo. O Wallace Cabasso. Mas é. Não, vai mesmo. Dá bobeira. O Wallace Cabasso. Esse cara é tudo meus amigos, cara. Então sabe o que eu falo pro Wallace? A panela é vocês. Aqui. Mas eu tô fora da panela aqui. Porque nós não gostamos de babar o... Botar no fogo aqui, botar no fogo. Vocês queriam falar da arbitragem. Nada, que mano. Desse amigo... Queria falar da arbitragem. Pô, cara, aí. Eu não tenho muita coisa pra falar mais de arbitragem fogo. Não, tá ligado? Última vez que eu fui... Não, vou falar torneio, então de arbitragem. Era o Afonso que tava apitando. E aí? Posso, te expulsou? Posso. Nada, foi. O jogo tava 1-0 a gente. Terminou quando? Torneira... Qual time? Qual time tava? Lá no Tropa do Colute, lá Vitinho Colute, time do Vitinho Colute, torneio. O Vitinho Colute que toma café com ele todo domingo de manhã. Ó, o torneio era 15-15. Os caras do Muita Bala pressionou ele, falando que ia pegar ele deu 7 de acréscimo. Ah, o cara é que é maneiro. 7 minutos de acréscimo. Mas tu foi campeão? Fui. Então tá tudo resolvido, parceiro. Porra. Mas tu deu 7? Foi um pros pênaltis, se o Thiago... Ele dormiu na suíte do Colute, filho. Por isso que pra ele valeu a pena. O Colute tem uma suíte no clube, vale de pena? Suíte privada pra dormir. A casa dele ali, foi pertinho do clube. Virou ali na Rua do Cantão, ponto final, direita. Só chega ali e grita, Cláudia Leite, ele mano, desce. Fazia... É, pô. Deixa eu contar pra vocês uma história. Nesse jogo, o maluco deu muita bala, pressionando. Qual é, irmão? Tu não vai sair daqui não, tu não sabe onde tu tá não, tu não vai embora não, hein? Pra mim. Aí eu... Eles falaram isso pra mim aí, também. Aí eu falei tu assim, é cripo. Aí eu falei maluco. Assim, irmão, não tô te entendendo, pô. Eu não vou pra onde? Eu não vou ficar em casa? Isso aqui no Roserol? Não vale o que. Não, tropa do fruto, tropa do imperador. Dentro do complexo do Roserol, pô. Sei. Dentro do complexo. Irmão, tu não vai sair daqui não, sei o que. Eu virei pra ele e falei assim. Tá legal, Batalha? Eu virei pra ele e falei tô assim. Tô legal, tô maneirinho. Tá molinho já, tá falando molinho já. Mano. Tropa do imperador, pô. É o mas é um bagulho que eu queria saber, tu saber que o Panelão foi eliminado? Da onde? Do Cantão, eles falaram que ia ser campeão ali. O Panelão? O único panelão que eu conheço é que minha mãe faz sopa, às vezes. Correto. Eles têm um título do Vasquinho, ganharam a Mapa lá, era pra mim estar lá também, não fui por causa do cara é brabo, mano, tem que respeitar. Quem é brabo ali? Nós zoamos porque os caras foram eliminados, mas toda vez eles é eliminado, pô, é foda. Cata.
Brabo que eu conheço ali, ó. Maradona, meu parceiro, joga Maradona, muito. De tinto. O Tique também, que é um moleque que vai chegar, se Deus quiser. Papai do céu vai abençoar. Mas aquele time ali não vai chegar em lugar nenhum. Ganharam dois títulos, ganharam um cagado na Mapá. Mas por quê? Porque não tem jogador? Não. Mas por quê? Não tem jogador? Tem jogador. Tipo assim, mano. Não, mas pra eles ganharam o quê? Foi campeão. A cara dele. Não, foi eu que ganhei? Tá na hora! Foi eu que ganhei? É nada, espontâneo. Mano, fumei dois baseadão antes de vir pra lá. Eu tô com a ponta bem grande ali na janela do estúdio. Mas bagulho de fumar ao vivo vai banir a página dos amigos. Mas tipo assim, o Bambi é falso, porra. O Bambi é falso. Por que eu sou falso? Porque eu falei a verdade. O Bambi também foi. Porque eu falei a verdade. Não, é só cheira. Vai sair. Na melhor hora, tu vai sair. Passa por... Ô, árbitro de mentira, traz um dia aí. Ué, mas é porque eu falei a verdade? Caraca, eu sou pra caralho. Ai, tiraram o ar... Ô, Zé Corneta, te tirou o ar-condicionado aqui. Só tinha ar-condicionado pro Dinei, pro Paulinho, pro JR, né? Você guarda os caras de Caxias, né, mano? Foi, seu mano. Puxa-saco, safado. Não, quebramos. Acabou, mano. Os caras são bravos. Chama Zé Delivery. O único Zé que eu conheço é o Zé Corneta. Qualquer tinta aqui pra inteirar também, que eu quero ficar aqui até 6 da manhã. Tem que ver o amigo que tá filmando aqui, sem palavras, rindo pra caralho. Humildade em pessoa, tamo junto, mano. Obrigadão aí, valeu. Uma pergunta. Guilherme, irmão, sem palavras pra falar o apoio que tá dando pra gente. E outra coisa, mano, papo reto. Eu acho que independente de qualquer coisa, papo reto. Só a tua postura e a tua humildade tá com a gente aqui, pô, já vale mais 100%. Do que qualquer coisa, irmão. Pô, aquilo que a gente conversou, mano, durante o dia, aquilo ali é isso. Parece aqui, mano. Tem que botar a tua cara aqui pra tu. Chega aí. Não, vou perturbar. Apareceu, eu vou fazer um. Eu vou te perturbar. Chega aí, mano. Aquilo ali, irmão. Ah, ele tá metendo ali. Tem que botar um dedo ali, não pode sair, não. Aí eu não tava. Eu um amigo aqui no meu olhando. Aquilo ali é isso. Esse é a corneta, você é safado. Eu tava olhando. Ele é do Zé Corneta, mano. Eu tava olhando o telefone. Ele é do Zé Corneta, mas ele não é o Zé Corneta. Cala a boca, bacana. Ele não é o Zé Corneta. Te amo, mano. Tô te filmando ao vivo. Eu tava. Guilherme, a gente tá. É nóis. Brabo, mano, brabo. Mano, muita como coisa. É que tá o tempo da live aí? Quanto tempo de live? 1h48. Caralho, quando mano. Quando tu quiser parar, tu fala. Quanto tempo pra gente acabar aí? 2 horas pra gente acabar? Mais uns 20, mais uns 15, depois a gente faz as considerações finais. Deixa eu fazer uma pergunta aqui. Mano, vocês já rodaram o campeonato pra caralho, Eu não. Qual é, Bambi? Tu também. Batoré? Qual é? Qual foi o melhor campeonato que você já jogou? Melhor campeonato que eu digo assim, o campeonato. E o pior, vamos lá. Eu joguei o brasileiro e o pior foi a Copa do Brasil, enfim. Tipo assim, eu joguei duas Champions, duas. Uma ano passado e uma esse ano. A Champions é boa? Ano passado eu fui vice, esse ano eu fui campeão. Também são sem palavras. Pra mim assim, porque dá motivação, mano. O Apollo não dá um real pra nós. É time de comunidade, mano, o Bambi é cria. Mas eu amo, mano, os caras, eu amo o Apollo. Mas pra mim o melhor sim, o melhor de todos que eu já joguei. E eu não tenho pouco título não, tá, gente? Antes que vocês falem merda amanhã aí, depois que a live acabar, eu não tenho pouco título não. Vai ter corte. Depois não, vai ter os cortezinhos da live. Não corta não, que se cortar eu vou bolar, vou botar vocês na justiça. Não, rapaz! Não, é o corte, vai pegar os melhores momentos. Os melhores momentos e vão postando, YouTube, pô. Tá. Tipo assim. Ele tá achando que vai ser. O Chino, o seu nome. Quem organiza é o Chino e o Chino, eu conheço. O fechamento de imagem. Tipo assim, Jurandir e China, sem palavras. Campeonato dos caras sem palavras. Sem palavras. Organização. Organização absurda, né, mano? Sim, muito boa, né, mano? Tudo aqui nós joga várzea, vazão. Eles são rígidos, tá ligado? Se tiver que multar, vai multar. Se tiver que vai te. Igual a gente teve um ocorrido, Apollo 11 e União de Manguinhos. Os caras escalaram o jogador errado. Mano, 3x0 Apollo 11. Esquece, na reunião os caras botou 3x0 Apollo 11. O certo é o certo. Se seguisse isso, tipo assim, se isso segue num campeonato, vamos supor, no Vasquinho, ia ser respeitado, mano, aquele campeonato. Era pra ser o melhor. Então, beleza. Aí o melhor que vocês jogaram foi a Champions. A Champions. Não, já pior. Mas aí não. Não, mas o melhor. O melhor é a Champions. Porque, tipo assim... Organização, premiação, tudo, a Champions conta com os 4 cantos do distrito. É, a baixada toda, né, mano? É Saracuruna. É Parque Fluminense. Você roda Caxias, você faz tudo, né, mano? É isso aí. E o pior, mano... É, polêmico. O pior que eu joguei? É.
Beira-Ri. Pior. Beira-Ri. Por quê? Beira-Ri aonde? Beira-Ri do Rosero. Organização, estrutura, Chute. Campo, competição. O jogo, tipo assim, o jogo... O Guará quando começou ano passado, o Guará queria um bagulho maneiro. Mas ele viu que dava pra ganhar dinheiro. Ele já expirou com a Tô falando do Beira-Ri, não tô falando do Canton, não, idiota. Não, Beira-Ri, o Ronaldo lá, não vou falar do Ronaldo. Você é um merda de falar do Ronaldo e lembrar ele aqui na live. O Ronaldo é... Eu não tô lembrando dele, eu só tô dizendo que o campeonato o Ronaldo... é horrível. Ô, Ronaldo, até puxa saco, pô, baba ovo. Horrível, moral, sem contar que é baba ovo de político, esquece. Comunidade aí precisa de vários bagulho aí, você... Aí, mano, o campeonato lá, você joga... O campeonato é 35-35, tá ligado? Sair da Polônia. Não, beleza, mas o pior é esse. Ela, não, pô, pior. Não sair tem... da Polônia, igual eu tô te falando, sair da Polônia cansado e fui pra lá. Lá, os caras falaram, ué, mano, tu já tá morto, tu vai jogar lá? Tu já tá morto? Eu falei pros caras, mano, sabe por que eu vou jogar lá? Porque de 70 minutos lá, acho que 30 rola jogo. A torcida invade toda hora. Não tem nada. Você fala com ele, põe uma corda. Ele fala que não tem dinheiro pra pôr corda, mas e o lucro dele tá onde? É, um não amigo posso, foi apitar a fase dinheiro. Final lá, o Wesley, né? Teve alguns problemas lá. É um carequinha? Eu tava lá, mano. É. Precisa ir mais não, juiz. Eu tô falando não, mais não. Não, calma aí. O Wesley é o que apitou a final? Eu tava lá, afinal, tá. Afinal foi assistente lá, pô. Com o juiz lá, deu ame livre, filho. Que juiz semi, da semi. Amizade... E mais de 30. Nas duas semi foi o mesmo juiz, mano. Foi um carequinha. Então, carequinha. Não sei o teu nome, não vou falar. Não é um carequinha, um coroa pra carequinha? Pra tu ficar ruim, tu tem que melhorar muito, filho. Precisa mais não. Com obrigado, tá? Tô com amigo da Champions. Os caras apitou a Champions, aparecer. Levou a Champions bem demais. Você não precisa ir mais. Mas o cara aqui que você tá falando é um baixinho? Um baixinho? Não, eu fui. Era você, mano. Eu não era eu, não. Não, eu era assistente, mano. Não, o Afonso já tá contra a diretoria da arbitragem. Sério, um baixinho. O baixinho, o Afonso já tá contra a arbitragem. Eu era um assistente. Eu não, então, eu era um assistente. Sabe, eu fui expulso na semifinal. Aí ele também, gordinho. Tu foi bateria? Fui. Do outro lado foi um gordinho branquinho. Era ele. Era eu, qual é? Não. Gordinho não, pô, não sou eu gordo não. Foi tu não. Foi tu não. O Pepe Guardiola da Magia. Não, sério, não foi tu não. Foi tu não, pô. Eu já apitei jogo seu, pô. Pô, mas quem não? Caraca, é verdade. Quem não apita o jogo desses dois caras, dessas duas lendas? Pra vocês verem que não é mentira, o Tonte falou aí, o campeonato muito feio. O Tonte jogou lá com a gente lá e viu, pô. Muito horrível. Esse caraca foi o... Esse careca foi o bandeirinha que não dava nada! Era eu mesmo! Ai, todo respeito! Ai, posso falar pra tu agora o que eu queria falar naquele dia? Agredido não posso, foi. Posso falar pra tu? Tá maluco? Foi o Maringá que bateu no juiz Maringá. Time Maringá. Não, fui não. Time não, um bairro, porque aquilo ali é horrível. Não, mas aí não fui eu não, pô. Os caras ficou com medo quando a gente entrou em campo. Na nossa oração, os caras estavam olhando pra gente em vez de orar. Cruz. Eu não. Rapaziada do Maringá? Não fui não. Tamo junto, mano. Mas... O que é que tu quer falar? Fala. Henrique Arão. Henrique Arão do Pilar. Conhece? Não sei quem é. Não sei quem é, não. Conhece, ele dava... Não sabe. Sei, não sei. Ele conhece, dava nada. Henrique. Me corneta. Ah, tá. Me corneta hoje, me xinga quando eu tô arbitrando o jogo dele. Mas vocês não sabem. Do nosso lado é um herói, mas contra nós disso, é uma puta. Antes disso, arrumava carro pra... E me buscar pra jogar na Guaxa, campeão, pô. E hoje te xinga. Sala e hoje te xinga. Jogador. Aí, o Afonso tá tirando mais onda que tu, seu otário. Eu tava pedindo, eu pedi licença aí pra falar do cara aqui, do Wilson. Renan tá online aqui, já mandou duas vezes aqui pra falar dele. Fala aí. Ô, Renan, você é ex-profissional, você já foi em Portugal no Grêmio, mas hoje você trabalha na Casa de Doce, então ninguém quer lembrar de Casa de Biscoito. Sete minutos o Maringá. Ô, o Renan Gutinho é o melhor. Gol do homem, filho. Tem como não. O Renan é pica, Gutinho. Não tem como. Irmão, não já, tem como. Eu já fiz jogo do Renan. É e do Gutinho também. Irmão, quanto o cara é forte. E a bola que chega no pé dele. Inteligente. Qualquer hora tu acha que vai ser um gol. Cara, sabe quem é o cara mais burro que marcou ele? Eu já sabia que o nego era brabo. O cara mais burro que marcou ele foi o Nego Bill domingo. Desse tamanho não consegui. Ô, Nego Bill, tua chuteira eu perdi e não tenho como pagar. Você aí, tá abaixo. Eu fiz um jogo no Campeonato do Rio Sul, do Gutinho. Eu gosto de falar mal de nós, tá? Quem? Aqui, o Patrick Nego Bonfim Bill. Mandou aqui, ó. Afonso, Vasco tá perdendo, hein? Só pra te avisar. Então, Patrick Bonfim, fica ciente que no contra que a gente marcou... Meu carvão tá caindo aqui, mano. Contra que a gente marcou... Meu carvão que eu tô falando tá caindo. Contra que a gente marcou, calou. Que você é do time do Açaí. Nada, cara. A gente marcou contra o Carrefour. Postando esse Vasco é foda. Ganhamos de 7-6, eu meti 3. Tá, segura aí, Patrick.
Papo reto. Tem que segurar então o... Irmão, o Patrick de mentira, que tem o oh. Patrick de verdade. Sério, vamos, só tô vendo aqui, ó. A galera tá mandando mensagem, tá comentando, tá compartilhando, mas ó, eu tô vendo aqui, galera. Vamos seguir a página, vamos se inscrever no canal, porque a galera, a maioria que tá aí, tá vendo nossa live, mas não tá seguindo a página. Vamos seguir a página aí, galera. Vamos compartilhar. Vamos dar uma moral aí pra rapaziada. Vamos dar essa moral aí. Ajuda a gente aí. Porque vão vir outras pessoas aí, tá ligado? E vamos estar de casa também curtindo. Da mesma forma que eu tô isso aqui, aí. Eu vou estar de casa igual a vocês curtindo. Verdade, aí, mano. Show de bola, rapaziada. Então é... A gente vai aqui iniciar mais um agradecimento, pô. Ai, qual é o teu nome, câmera? Guilherme. Rapaziada, infeliz. Ô, Zé Corneta, tem que botar o Guilherme pra aparecer mais, que você é mó otário. Eu não gosto de tu, Zé Corneta. Eu gosto que de isso aí? Não, não, tô zoando aí. Esse cara abraça a Corneta, mano. Não, abraça na cabeça, meu irmão. Na cabeça, Zé Corneta, na cabeça do Zé Corneta, ele é o Galvão Bueno, filho. Esquece. Não, pô, mas aí o Zé Corneta, é um dos caras aí que exponenciou, de verdade, irmão. Exponenciou o futebol amador aqui, principalmente na região aqui de Caxias. Existe uma parada que os caras falam, eu tava até vendo lá no podcast de vocês, o Guilherme, que se fosse antigamente, os caras antigamente tinham ganhado dinheiro, não tinha não? Com o Zé Corneta, com a exposição que tem. Resenha tá boa, resenha tá bacana, mas infelizmente a gente tem que chegar ao final, né? Tem que. Sério, já viu que ele é o sério, né? A gente tá aqui doidão, aí ele já chamou, pegou o microfone na minha mão. Ele não bebe. Não bebe um energético com água de coco, não é uma bebida alcoólica. Mas a mulher manda nele, filho. Não tem jeito. Mas manda mesmo. Os outros quatro tá alcoolizado. E o idiota fala ao vivo. Tá embora. A minha também manda fazer o quê? Quem não manda? Que mulher que não manda? Ah, pô, sua mulher é brava, hein? Não tem como achar uma que não manda. Tá bom. Ela fala, a gente obedece. Rapaziada, levando agora aqui a... Só pra gente finalizar, cara. Mais uma vez aí, muito obrigado, equipe Zé Corneta, por proporcionar esse momento com a gente aí, cara. Pô, não tenho o que falar, sem palavras. Afonso, só pra cortar rapidinho, tem uma pergunta aqui, tem que fazer pra eles. A última pergunta? O Apolo 11 perguntou se vocês estão pra jogo domingo. Então, infelizmente, eu amo o Apolo 11, mas eu tô na amizade, mano. É um jogo só, não. O Apolo é dois jogos. Os amigos trabalhadores, entendeu? Várias correrias. Vocês... Eu não ganho nem 2 mil por mês. Tô lá de graça, tá, gente? Que vagabundo fala que eu sou mercenário aí. Mas não rouba mais gel não rouba pra caralho. Eu não vou, infelizmente não vai ter como eu ir, vocês sabem disso. O Brendinho se machucou semana passada, colocando meio. Tô machucado. É porque o Bambi não vai, porque o outro lateral direito que foi contratado é melhor que ele, aí por isso que ele não vai. Como, porra? O melhor lateral direito da final da Champions fui eu, não tem como não. Quem passou ali? Ninguém. Aí, aqui tem que ver o estúdio aqui. Cri, cri, cri. Ninguém respondeu, não tem jeito. Não tem o que falar. Só falar uma parada aqui. Só pra liberar um amigo ali que tá no... Na... Mano, tem uma máquina fotográfica e tem uma câmera ali. Você nunca foi na FMD, então dá uma segunda. Filho, foi na rádio opção que você pipocou de ir. Papo reto. Tipo assim, Zé Corneta, sem palavras. Paizão do futebol amador. Entendeu? Nós não puxa saco de ninguém. Nós joga porque nós é brabo. Mas a rapaziada do podcast, dá uma abraçada aí mesmo, legal. Segue, curte, compartilha. Os caras é purezão, geral correria, geral trabalhador. Entendeu? Querendo divulgar nós mesmo, que nós é peladeiro, mano. Nós não é profissional, nós é peladeiro, nós é correria. Eu sou pintor, minha profissão é pintor, valeu? Quiser lixar, emassar. Manda teu zap aí pra galera te chamar, quem quiser aí, ó. Aí, ó, quiser... Pintar uma casa aí, entendeu? Que eu também não sou muito bom, não. Sou mais ou menos. Qual é, mano? 970-60-0551. Mas independente. Abraça a rapaziada aí que tá com o projeto de levar nós além aí. Valeu, isso aí, rapaziada. Se inscrever no YouTube lá, galera, que a gente vai pro YouTube. A gente vai começar a fazer as lives lá. Sem palavras. Rapaziada, o mesmo pedido do Batorel mesmo. Se vocês puderem ajudar aí se inscrevendo. Já pedi pra minha família se inscrever, já... Vou botar o link aqui no... Podcast, né? Podcast aqui, ó. Canal, ó. Aí. Podcast jogou aonde? Só olha, 021. Só olhar a logo aí, mano. Jogou aonde? No YouTube é jogou aonde? Eu também vou estar sempre divulgando os caras aí pela oportunidade que os caras deu da gente também. Tá aí zoando, brincando. Porque pra mim isso aqui não foi...
uma parada assim, uma entrevista. Foi mais da gente em entretenimento. Minha irmã me deu mole ao vivo. Mostramos a rapaziada que quer tá sempre mostrando a gente aí, o Afonso. O amigo aqui, o Curirim. Curirim. Dudu. Tamo junto, rapaziada. Juizão como? Tamo você, junto, vocês aí, a gente que agradece, rapaziada, a vocês aí por se predispor a vir aqui conversar com a gente. Pra gente é um prazer, porque como a gente tá brincando e tudo, mas os caras são bravos, irmão. Contra fatos, não argumentos. Se eles ficarem de boca fechada, os números falam por si só. Os caras são multicampeões. Aonde veste a camisa, levanta um caneco. Isso aí é fato. Eu não lembro do Brendinho, sei que trabalhei no jogo dele, mas Batoré eu sempre lembro. Extremamente educado. Esse aí é o título mais importante que eu já ganhei. Isso aqui é a taça, edição especial de 5 anos da Champions. Excelente campeonato, excelente organização. Mais uma vez, um abraço aí pros... Obrigado, Apolo 11. Obrigado, Dudu. Isso aí, Dudu Teixeira, Alex Teixeira. Rapaziada lá do Apolo 11. Que eu ganhei, mano. Muito bonita, muito bonita. Meu bairro, minha mãe, minha irmã. Isso aí. Minha filha. A irmã do Bambi, pelo amor de Deus, cara. Sem palavras. Eu te amo, Brenda. Moleque, para de falar. Ô, Brenda, eu sei que tu é casado, mas eu te amo. Caralho. Então é isso. Não, querido, eu vim até essa oportunidade pra falar ao vivo. Tá certo. Então é isso, rapaziada. Cara, muito obrigado por todos vocês que estiveram aí online com a gente, assistindo a live. Ah, chegamos a ter quase 300 pessoas. Só pra lembrar. Seguir a gente na página. 432. Seguir a página. TikTok é o... TikTok é o podcast underline, não é isso? TikTok é o podcast underline, jogou, underline aonde? Underline 021. É isso. Underline pra caralho. Os cortes vão estar lá. Quebramos. Podcast jogou aonde no YouTube? Jogou aonde? 021. E outra, teu Instagram. Meu Instagram, AfonsoJúnior09. Quando eu era jogador. Carlos Eduardo Barreto com U. Valeu. O meu é Tarciso Gonçalves, 23. A gente segue. Bandido. Só Facebook e WhatsApp, seu jogador mandido. Segue a gente lá, tá ligado? Vai ter bastante corte lá. Tem muito corte mesmo que. Fala do Zé. Oi? Do Zé Corneta, vamos falar do Zé Corneta. Instagram TV, do Zé Corneta. Zé Corneta TV. Então, parceiro, tudo é a mesma coisa? Do Zé Corneta é Zé Corneta TV, tu coloca em qualquer lugar que vai aparecer. Só botar Zé Corneta TV. Valeu, a taça tá aqui. O amigo Afonso vai terminar pra gente. Não se esqueça, galera, de seguir a página no YouTube. Vai lá, se inscreve no canal, ativa o sininho. Curte lá a página, curte os cortes que vão ter, pra você ficar por dentro de tudo. Semana que vem a gente tá de volta? Ou é 15 dias? Se Deus quiser, semana que vem, mas caso aconteça algum imprevisto, daqui 15 dias a gente tá de volta com mais um programa. Se mais um motivo. Se quiser me trazer de novo, tamo junto. Rapaziada, tamo junto. Fazendo aqui os últimos agradecimentos, pô, muito obrigado a todos que tiveram predispostos a ajudar a gente a fazer com que esse sonho nosso aqui, meu, Tarcísio, do Dudu, é um sonho, né? Batoré também, é um sonho. Brendinho. O Guilherme agora tá fazendo parte também dessa família. Acredito que a gente tem bons frutos para colher aí futuramente. Fala, mano, e é isso, cara. Muito obrigado por tudo. Obrigado pela audiência. Obrigado por estar com a gente. Obrigado por participar. Não posso esquecer também, obrigado por Fontenelle, Rede de Proteção Tela Mosquiteira. Precisar, tá aqui o telefone do cara. O cara é brabo, pode contar. 96-487-6655. É isso. 96-487-6655. Agita. Isso. É o dono da página, não sabe o número. É isso. Porra, eu não gravei ainda, mas é isso, rapaziada. Muito obrigado por tudo. Valeu, rapaziada. Forte abraço. Mais na frente a gente vai estar junto aí. Coisas boas estão por vir. Agradecendo, mano. E vambora. Vamos com tudo. Já tem convidado já pra próxima? Já tem, já tá em mente? Quer falar alguma coisa? Convidaram surpresa. Daqui mais ou menos 2 dias a gente já vai anunciar aí o próximo convidado e certeza surpresa, que bravo. Vai ser sucesso tanto quanto o Batoré e Brendinho. Batoré, última já. Cara, deixa eu falar rapidinho. Falar, Curirim. Mano, tá louco. Curirim. Mano, tá louco, velho. A gente chegou, teve hora que a gente chegou aqui a mais de 300 visualizações. Mais de mano. 400, pô. Não. Mais, quase 500 mano, visualizações. A gente, eu tenho pra mim, conhecedor um pouquinho da área, que a gente bateu no total quase 1000 visualizações ou mais. Fora no WhatsApp, pode ter mais. Aqui no privado. Mano. Manda alô, mano. Vou falar pra vocês. Muito obrigado mesmo, galera. Obrigadão mesmo, Brendinho. Obrigadão mesmo, Batoré. Porque, pô, mano, pro primeiro podcast chegar a isso, mano. Vocês são foda. Valeu, sem mano. Sem palavras, rapaziada. Sem palavras mesmo. Chega a arrepiar, mano. Vocês são foda. Valeu mesmo.
queria Batoré, agradecer. A palavra tá contigo, irmão. Ao Afonso, ao Codirim. Aí, o árbitro ali parece até ator da novela da Band, de filme mexicano. Não, mas sem palavras, tá maluco. A várzea respira, futebol amador respira, entendeu? Sem palavras, agradecer a vocês. Lembrar de nós aí, entendeu, rapaziada? Olho no olho aí, muito obrigado, amo vocês. A gente que agradece você. E a comunidade precisa, né, mano? Isso aí. Vários aí, ganhando dinheiro, ganhando aquilo, mas a comunidade respira. Chega de dividir e diminuir, vamos somar, pô. Chega de dividir e diminuir, entendeu? Isso aí. Vamos fechar junto, entendeu? Amo vocês sem palavras. Muito obrigado por ter lembrado isso. Pode ter certeza que as portas estão sempre abertas. E a hora que vocês quiserem, qualquer outro convidado que tiver aqui, se vocês quiserem entrar, vocês vão entrar ao vivo, porque vocês foram os primeiros convidados, os convidados que abriram as portas pra gente estar aqui, tendo a oportunidade de estar com essa live aqui, com o nosso programa. Irmão, vocês são os imperadores do programa. Acabou, pô, não tem jeito. Fala aí, Brindinho. Vocês, valeu. Quero agradecer a rapaziada aí também que esteve online aí, me mandando mensagem a semana, perguntando sobre a live, tá ligado? Foi muita gente, mano. Coisa de doido, mano. Rapaziada pedindo a polêmica aí, a gente tá sempre pra falar mesmo também. Tô nem aí, eu falo mesmo. Mas agradecer toda a rapaziada aí que deu a oportunidade. Dudu, Curirim, Afonso. Tarcísio, mano, você não vai pegar Curirim. Vai pegar Curirim. Curirim. Sua irmã também aqui me mandou 18 mensagens na live. Equipe toda do Zé Corneta, tá ligado? Calma aí, mas hoje ela queria ficar famosa. Equipe toda do Zé Corneta, rapaziada aqui, tipo assim, sem palavras, mano. Pedir desculpa pro pessoal que mandou mensagem aqui no WhatsApp. Eu não pude responder porque eu tava com a live online. Tá aqui, sem internet. Duvido, mano. Tá sem internet. Mas ele acha online, que tá na Globo. Ligado? Mas tamo junto, brigadão, mano. Aí, não deixa de desanimar não, mano. Rapaziada, curte a página, compartilha. Semana que vem vai ter de novo. Vai vir outra pessoa que vai falar mal de mim, vai falar mal do Batoré. E a gente vai vir aqui responder. Pra falar mal de mim tem que ter mais título, entendeu? Que eu, mano. E vamos que vamos, mano. Esquece, rapaziada, vai. É isso, cara. Rapaziada, assim, respira. Eu acho que a gente não poderia encerrar da melhor forma, tá? Pra Guilherme, equipe Zé Corneta, muito obrigado por tudo. Dudu, Carlos Eduardo, meu parceiro. Tarcísio, mais famoso agora como Curirim, obrigado por tudo. É o Curirim do jogou aonde? Curirim jogou aonde? Jogou aonde, Curirim? Bambi e Batoré. Eu acho que a gente não poderia encerrar da melhor forma que não fosse assim, galera. Ó, irmão. Com todo respeito, a gente não poderia encerrar. Valeu. Irmão, obrigado por tudo. A gente não poderia encerrar da melhor forma essa aqui. Te amo, Afonso. Uma salva de palmas pra vocês, irmão. E vamos fazer a diferença, mano. Vamos fazer a diferença. Vamos que vamos. Rapaziada do futebol amador, vamos fazer a diferença. A pergunta que a gente sempre faz. Vamos lá, no final geral. A pergunta que não quer calar. Todo mundo sabe qual é o nome do programa. Jogou aonde? Valeu, galera. Essa aí foi pra tu, Patão. Valeu, Patão. Já jogou aonde?